Alô, alô, galera! Já já vai começar a live, hein?
Cadê? Opa, o site subiu ali, eu achei que tava no site. Voltei, agora sim, pronto. Salve, salve galera que está assistindo aqui a nossa live. Sejam muito bem-vindos a mais uma live maravilhosa de sexta-feira aí da Pichau, hein? Caraca, hoje tem coisa, hein, meu amigo Augustão? Com certeza. Vai ter coisa brava hoje, né? Estou aqui junto com meu amigo Augusto hoje, que vai ficar responsável pela leitura no superchat, as mensagens em destaque que vocês mandarem ali pra gente. Isso. Estou com meu amigo Ronaldo também ali, que hoje vai ficar por conta das promoções aqui junto com a gente. Manda um salve aí, Ronaldo. Salve. Olha só, o Ronaldo mandou um salve brabo aí pra vocês. Mas legal foi ele fazendo o seu salve pra câmera, você fora, né? É um salve pra mim, ele me deixou no vácuo, né? Verdade. Ele me deu um salve. Galera que tá aí assistindo a live, o áudio tá ok? Vocês estão ouvindo tranquilo? Tá legal? Tá tudo beleza aí pra vocês? Aí, olha, Eduardo. Quero ver o feedback, quero ver o feedback da galera lá. Se tá tudo bem o áudio, se tá dando pra ouvir a gente... Tá de boa aí pra vocês, o que vocês acham? Tá ok, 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 sim, ok, sim, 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 sim. Meu, então, ó, o chat tá forrado de gente falando que tá de boa, que tá top. Ó, vou adiantar pra vocês, tá? Algumas promoções que o pessoal pediu na semana passada, eu ouvi falar, né? Ouvi falar aqui, ó, que processador com final X3D que o pessoal pediu na live da semana passada, não vou falar o modelo ainda, porque senão o pessoal já vai ficar com o link aberto, né? Mas teve gente que pediu na live passada e essa semana vai ter. Teve gente que pediu na semana passada modelos de B550 também em promoção. Já fiquei sabendo que vai ter uns dois modelos aí, pelo menos, com preço legal de B550. Fiquei sabendo que vai ter uma placa de vídeo também poderosa, por pressão especial aí. É mesmo? É. Aí, ó. Vai ter um negócio brabo hoje aí. Muito bom. Ou seja, já estou sabendo aqui na minha escuta, antes da live, que vai ter uns negócios bem, bem bacana, galera. Bem bacana mesmo, tá? Vai ter umas promoções legais aí pra vocês. E, ó... Pra quem chegou antes na live, pra quem tava no chat pré-live aqui, né, junto com a gente, rolou já vários codiguins. Salve, Holtz! Vários codiguins. Eu liberei acho que uns 8 ou 9, talvez 10 códigos ali já de crédito na Steam pra vocês, pra Sim. galera que tava ali no chat pré-live. Desde manhã, né? É, desde cedinho já liberando. Na verdade, não de cedinho, porque eu compro os códigos online, né? E daí demora um tempo pra eles liberar o código e mandar no meu e-mail. Daí eles mandam um link no meu e-mail, eu clico lá e abro a sequência de códigos, daí eu posso pegar. Então demora um tempinho, às vezes demora uma hora pra chegar os códigos. Mas chega, na hora que chega ali eu já começo a liberar pra galera. Mas assim, o último código eu acho que foi agora. No start da live eu acabei de liberar, tá? Antes de começar a live ali, eu liberei um último código, eu acho que era de R$30. Mas eu comprei códigos de 20, códigos de 30, códigos de R$50. Inclusive hoje, no meio dessa live aqui, vai aparecer um código aleatório, me falaram aí. Me falaram que vai aparecer um código, não sei qual momento. Isso é coisa do João, olha. O João está planejando ali, tá bom? João? É, o João, o João está... comprou um código. É, o João está planejando um código secreto. Um código secreto ali, de 50, ele falou. 50? 50. Meu amigo. Você vê que o cara é brabo, né? Meu amigo. Mas vamos lá, galera. Sem muita enrolação, vamos agradecer primeiramente aqui ao nosso parceiro da live de hoje, que é a Streamplify, tá? O link, ó, está aqui no chat de destaque, como você pode ver aqui na promo de destaque, aqui embaixo de mim, tá vendo? Tem um item ali já da Streamplify, e eu vou pegar aqui, inclusive, para vocês, ó. Um item que saiu, dois itens na verdade, que saiu o vídeo no canal, saiu lá no Reels também da Pichau e saiu no nosso TikTok, tá bom? O material pra vocês. Eu tenho aqui pra vocês a Streamplify Webcam, tá? Bacana pra caramba. E eu tenho aqui também a Ring Light deles, olha só. A Streamplify basicamente é uma marca, tá? Que ela veio pra simplificar as lives aí pro pessoal. Então a ideia da Streamplify justamente é essa. É deixar a live de uma maneira muito mais simples, muito mais fácil. Eles fornecem, né, os kits completos para vocês poder montar na sua casa e você ter acesso a uma live de qualidade. Ou seja, você compra uma webcam deles, você já sabe que é uma webcam com uma qualidade boa, Full HD, 60 FPS, para poder rodar a sua live. A gente fez os testes ali, a Laura ficou até impressionada. A webcam realmente é muito boa. Tem ring light extremamente potente para dar uma luz bem bacana, deixar bem iluminado, deixar uma cor bem bonita no seu vídeo. Então você consegue fazer uma live realmente com qualidade. Eles têm chroma key, tem microfone, suporte para microfone, são vários itens bem bacana. Muitos outros, tá? Tem até hub USB, tudo para ajudar a galera que faz live. Tá? Então eles patrocinaram a live de hoje aí e mandaram inclusive um kitzinho para sorteio pra gente. Aquele kit que eu acabei de mostrar para vocês ali,
um de vocês aí de casa vai poder levar para casa os hoje. Dois? Sorteio? Kitzinho? É um kit. Legal. Já é o primeiro item de sorteio de hoje, ó. Top, top. Tô falando aqui já para vocês, não vou liberar o link ainda, né? Mas já tô adiantando para vocês que o primeiro item de sorteio hoje já é um kit para live stream da Streamplify, tá bom? Quem é o pessoal que streama aí, será? Quem será que vai streamar? Quem streama aí? Pessoal do chat, tem um monte de streamer aí, será? Deve estar a galerinha aí que faz stream, né? Uma galera que Sim. acompanha a gente aí. Deixa eu até pegar aqui o link para vocês, ó. Deixa eu pegar o link aqui, Streamplify. Aí, ó. Vou mandar o link direto para vocês do site, aonde você pode comprar os itens da Streamplify para você dar uma olhadinha, tá bom? O linkzão tá no chat aí, ó. A galera falando, eu stream aqui. Olha lá, ó. Tomara que alguém que streame, né, que utilize, que vai fazer um uso legal, ganhe. É verdade. Ganhe, né? Porque eu vou falar pra vocês, tá? A qualidade do item é bem legal, tá? Eu testei aqui a câmera, a webcam. Inclusive, eu cogitei fazer a live hoje com a webcam da Streamify, em vez de utilizar a câmera. Só que daí, como eu tava muito em cima da hora já, a gente fez o teste, aí eu falei, ah, vou trocar tudo, é capaz de, às vezes, errar alguma coisa aqui na hora de configurar, dar ruim na live, acabar atrasando, aí eu preferi deixar para uma próxima live, eu faço uma customização dessa e testo a câmera deles, tá bom? Na live, mas no off ali, no outro computador, a gente testou aqui, foi bem bacana, tá? Bem bacana mesmo. Salve pra galera da Snow Dog também, que está ali, ó, no chat junto com a gente. Snow Dog de pasta térmica, tá? Agora vende oficialmente no Brasil a Snow Dog. Verdade. Vende oficialmente. Não no Brasil, né? Ela já é uma marca brasileira. Vende oficialmente na Pichau, né? Porque no Brasil ela já é uma marca brasileira, já vendia no Brasil. Mas agora também você pode encontrar dentro da Pichau, tá bom? Top, top. Ó, parceiraços tops aí da Streamplify, já lançamos eles ali. Vamos comentar um pouquinho das promoções que estão rolando no site nesse exato momento. Bora lá. Rapidamente pra vocês, só pra galera ficar ligado aí, ó. Na home do site você vai encontrar a Promo de Férias Mod On, que é essa listagem de produtos aqui, onde vai ter placa de vídeo, memória, gabinete, SSD, monitor, computador gamer, cadeira gamer, mesa gamer, chroma key, fone, kit upgrade, teclado, mouse, ou seja, tudo que você pode procurar aí para você estar montando tanto o seu computador gamer como equipar o seu setup. Exatamente. Tá? Então você consegue muitos itens bacana. Eu vou deixar o link para vocês no chat, também está na descrição da nossa live. Tá? Maravilhoso, ó. Tem item pra caramba para você poder aproveitar. Ó. Muita coisa mesmo. Colocando o linkzão no chat lá para vocês. Obrigado às 1.865 pessoas que estão na live nesse exato momento, hein? Daqui a pouquinho eu vou começar a comentar ali sobre o sorteio para vocês e vou liberar link também para vocês poderem participar. Enquanto isso, o que vocês já podem fazer para ajudar a gente aqui, inclusive a liberar mais sorteios ainda para vocês, é compartilhar a live, chamar um brother seu, mandar no Telegram, mandar no Twitter, chama todo mundo para participar aqui junto com a gente. Quanto mais pessoas na live da Pichau, mais itens e mais promoções legais a gente consegue aqui para vocês, tá bom? Além dessa promoção especial aqui, nós temos uma promoção dedicada a PC Gamer. E promo especial PC Gamer, tá aqui embaixo, ó. Tá bom? Você clicando nesse banner, você vai cair nessa listagem aqui, que é uma listagem exclusiva de PC Gamer. Então aqui, deixa eu até diminuir um pouquinho o tamanho aqui pra ficar melhor pra galera ver, ó. Olha lá, aparece um pouquinho mais de itens, ó. Aqui você vai ter somente PC Gamer. Isso aqui é um kit, tá? Kit PC Gamer completo. Ó. Top. Aqui você tem a cadeira gamer, o computador gamer, o teclado, o mouse, o headset, o mousepad, o monitor. Então é um setup completo pra você colocar na sua casa. Setup com uma 2060 super. Digamos que, ó, digamos que você tem um quartinho, certo? Certo. Você alugou um quarto pra você morar. Certo. Você pede marmitinha pelo iFood. Justo. Você tem uma cama pra dormir, um colchãozinho no chão. Colchão no chão. Tudo que você precisa agora é comprar uma mesa e comprar esse kit aqui da Pichau. Verdade. É tudo que você precisa na vida. É verdade, isso, com a cadeira também? É tudo que você precisa, é isso aí, ó. Tá o kitzão lá pra vocês, tá? Uma bolacha e uma garrafinha de água. É, uma bolacha e uma garrafinha de água, verdade, ó. Então, ó, lancei pra vocês lá, ó, a promoção, tá? Tá no chat o link pra vocês e também tá na descrição da live, beleza? Liberados os links lá pra vocês, ó. Além disso, temos uma outra promo aqui também, que é a promo impossível de gabinetes, tá? Dedicada a gabinetes, que é essa aqui, ó. Uhum. Caiu nessa listagem, o banner é esse aqui, ó. Você vai vir direto para essa listagem de promoções e aqui é dedicado a gabinete. Ó o gabinete no formato aquário, hein? Lindo, hein? HX710L a 329, meus amigos, ó. Já tá num preço bacana, hein? Já tá num preço bom. Tem muito gabinete com preço legal aqui para vocês poderem curtir, hein? Várias marcas, tá? Vários modelos. Cara, esse gabinete da Cooler Master é gigante. Qual? Sei que tá esse aqui, ó. É gigante esse Raf aqui, ó. É imenso. Ele é, inclusive, ele é mais caro, né? Um gabinete mais de um valor mais elevado. Aquelas ventoinhas ali atrás são 2,120. Isso aqui é 2,120. Só pra você ter ideia, em cima
ele suporta não só ventoinhas assim, ó, uma aqui, uma aqui, uma aqui, uma aqui, mas ele suporta duas fileiras de ventoinhas até a frente. Caraca! Então é aqui uma fileira, mais uma fileira, na frente também, atrás, é tipo absurdo. Dá pra você colocar um water cooler de 240 aqui, ó. Traseiro. Pra você ter ideia. Absurdo, velho. Pra você ter ideia. Então, ó, listagem de promoção de gabinetes ali, ó. Linkzão tá no chat pra vocês também. Obrigado às 2.038 pessoas. Ó, galera, ó, o chat tá fortalecendo, hein? O chat hoje tá fortalecendo. Tá compartilhando a live legal. Falta uma coisa só. Só agradecer, hein? O que falta? Os likes. Pô, o like tá baixo, né? O like aí fecha. Por enquanto a gente tá com 17% de like das pessoas que passaram pela live. É isso aí. Tem margem pra subir isso aí, né, Augusto? Com certeza. Tem margem pra subir, hein? Pra passar de 1.000 aí fácil. Querendo, ó, assim, ó, 1.500 tranquilo. Tem mais uma última promoção pra mim falar pra vocês aqui, ó. Que é essa aqui, ó. Upgrade Week da Corsair. Cara, Corsair é uma marca do coração, né? Produtos maravilhosos, não tem nem o que falar. Vou clicar aqui na banner pra vocês, ó. Caiu na listagem de produtos da Corsair. Ah. Você vai ter aqui de tudo, tá? Desde computadores montados Corsair. Uhum. Inclusive, vários deles certificados IQ. É porque verdade. A Pichau, acho que se eu não me engano, é a primeira da América Latina a ter computadores completos certificados IQ. IQ, tá? Com ventoinhas, water cooler, placa-mãe, gabinete, tudo compatível pra você certificar no IQ. Sim. Ah, então, a gente tem excelente. Então, é bacana pra caramba. Já tem placa de vídeo com IQ também? Cara, eu não tenho certeza. Não tenho certeza pra te falar. Você me pegou. Aí você me pegou. Cara, SSDs maravilhosos também, ó. Muita coisa bacana. Void, né? Void é maravilhoso. Lindo, lindo. Maravilhoso. Então tem muita promoção de Corsair lá pra vocês também, tá? Então tá aí, ó. O Upgrade Week da Corsair. Semanada de promoções aí da Corsair pra vocês, ó. Liberei o link no chat, também na descrição da live aí pra vocês. Caraca. Diga. Esse SSD aqui, ó. Não sei se tu... Parece aquele skate do De Volta pro Futuro. Verdade. Sabe o que vai aqui, né? Não. É aqueles tubinhos do water cooler custom pra tu refrigerar o SSD. Não é possível. É possível. Pra refrigerar A entrada de fluido e a saída de fluido. Caraca, que da hora, não sabia disso. Então quando tu vai montar o loop, tu pode fazer o SSD fazer parte do loop. Legal, que da hora. Legal, né? Uhum. Ronaldo, meu amigo, você quer começar com alguma coisa assim já pra animar a galera aí do chat? Ronaldo tá me olhando ali, ó, ele tá coçando os dedos, galera. Tá coçando os dedos pra liberar alguma coisa, tá só. Só vendo aqui, deixa eu ver. Caraca, vamos ver o que ele mandou. Olha só. Só porque a gente falou de uma placa-mãe aqui, B550, bom. O Ronaldo foi lá e lançou B550M Aorus Elite DDR4. 15 peças a R$699,90, galera. É uma placa-mãe B550 com suporte a toda a geração 3.000, 5.000 de processadores da AMD. E você vai levar ela pelo precinho de R$699,99. Cara... A M5 é uma coisa... A M4, né? É uma coisa surreal. Porque a gente tá falando de um soquete que tá, tipo... Cara, vai acabar tudo. Já foi... Acabou. Olha lá, eu olhei ali na tela e falei, vai acabar tudo. Acabou. Eu falei, eu vou começar a falar. Eu olhei ali e falei, não, vai acabar. Caraca. Cara, esse soquete tá, tipo, há 7 anos quase no mercado. Olha o tamanho da longevidade que você teve. Sim. E ainda assim, tá sendo lançado processadores novos. Sim, isso é muito bom. Tipo, a semana passada saiu notícia... Pelo visto, vai ser lançado mais um processador Ryzen 3, se eu não me engano. Mais um Ryzen 5. E lá fora, na Best Buy, lançou um Ryzen 5 que parece que vai ser exclusivo por enquanto lá. Não sei se vão abrir pro resto do mundo depois. Mas, tipo, é um 5600X 3D. É um processador 5600X que já é bom por si só, com cache 3D. Parece que a AMD não quer que a galera saia mesmo da M4, né? Porque fica lançando um processador melhor que o outro. Aí você pega uma placa-mãe dessa suporte até o Ryzen 7 5800X 3D, que é o processador mais rápido do M4 para jogos. Você pode pôr nessa placa-mãe aí, que a galera acabou de comprar no site da Pichau, por menos de R$700. Cara, muito bom. Maravilhoso, né? Muito bom. O 5800X 3D já foi lançado lá fora? Lá fora já foi, o 5600X 3D. Ele lançou lá na Best Buy só. Micro Center, não é na Best Buy, é na Micro Center. Tem teste, eu já vi. Ele encosta no 5800X 3D, que é o Ryzen 7, porém ele custa tipo uns $20 a menos, $30 a menos. No Brasil isso vira uns 300 pila, né? A menos ajuda bastante já. É, se você considerar que ele também ele bate todos os Ryzen 5 7000 em performance, todos, custando também $20 a $30 a menos. Aí o cara queria migrar pra uma AM5. Exato. O cara já fica por ali mesmo, porque ele vai ter placa-mãe mais barata, memória DDR4 barata, processador custando $20, $30 a menos. E ou seja... A diversidade de...
Exatamente. Ele pode pegar a grana que ele economizou na placa de vídeo, na placa-mãe, na memória RAM e no processador, colocar essa grana toda na placa de vídeo e pegar um modelo muito melhor. Uma dúvida que eu quero falar. TDP. TDP, se eu não me engano, é 90 watts, acho que é. É baixo. TDP é baixo. Se eu não me engano, é 90 watts. Acho que é isso. 90, 95. Bem tranquilo. Porque as versões X3 delas são conhecidas por ter bloqueado o clock. Então você não consegue fazer overclock. Então geralmente ele vem com o TDP mais razoável ali. A temperatura dele só é mais alta, às vezes, porque ele tem o cache empilhado, né? Então acaba gerando uma camada extra ali, né? Brabíssimo, hein? Já começamos com a promoção aí, ó, na live. E também um pouco de informação aí pra galera, hein? Top. Temos um superchat já, Augusto? O diferenciado já começou pedindo em um water cooler gigabyte a horas. O Water Force 280 rasgado, senhor Ronaldo. Isso é legal. E, ó, ele mandou três superchats. Ele pediu a horas o Water Force 280 rasgado. Uma Gigabyte B760M Aorus Elite DR5 rasgado também. E ele repetiu o pedido do Water Cooler depois de novo. Então ele quer esses dois itens bem específicos aí. Ô Ronaldo, vê o que tu consegue pra ele aí. Olha, será? E o último sobrevivente pedindo o quê? O que você acha que o último sobrevivente pediu? Tá pedindo luminária da Zinia. Olha só! Painel Zinia Memória. Olha, mais coisa. Painel Zinia Memória da DR5 hoje. Obrigado a Manser Pichal pela parceria do teclado. Top zero, meu querido. E, ó, boa tarde pro Cleiton, pra galera que tá chegando lá no chat. Lá, ó, tem bastante gente chegando no chat. Tem ali, ó, o Mits no chat pedindo ali, ó, ventoinhas da Aigo Dark Flash. O James Silva tá pedindo ali, ó, 1080 Ti Founders Edition. Tem bastante gente aí. É isso aí. Deixa eu ver, que eu acho que eu deixei um link ali embaixo. Cadê? Outro, será? É que eu coloquei o link da promoção aqui, ó. Deixa eu colocar no de cima aqui pra galera. Entendi. Vamos cortar aqui. Então, enquanto isso, vou colocar aqui. No de cima. Manda aquela 2060 Super no precinho, Ronaldo. 5800X3D também, tô precisando. Manda uma placa-mãe AM5 B650M TUF por 1.200. Ou a X670 por 1.800. Minha placa-mãe AM5 morreu. Putz, cara, meus pêsames. Ah, pra começar a rasgar... Hã? Regaçando. Ufa. Pra começar regaçando, faz uma mega promoção aí de Ryzen 9 e placa-mãe no Pix pra ontem. E Pix sobre Pix, manda bala. O quê? Manda bala. Um spoiler. Hã? Hoje à noite tem Frag Night. Hoje à noite vai ter Frag Night especial? Vai ter um AMD na Frag Night. Vai ter um AMD na Frag Night. Um AMD Ryzen 9 na Frag Night hoje? Ô, oh, louco. Pô, e o cara mete uma dessa e não libera na live, é isso? Olha isso, tá vendo? Ronaldo. Olha só o cara fazendo a encolha. Ronaldo. O cara fazendo a encolha, galera. Liberando na Frag Night, não tá liberando na live pra nós, olha agora, só. Agora você... Aí sim, hein? 2060 Super da Monster por 699 de novo, eu duvido. 7900 XT e, ou 4070 Ti, menos de 5K, por favor, tô pedindo. Pedindo faz 3 semanas, olha só. Ah, eu vou matar uma dúvida que eu vi no chat aqui agora. Eu vi uma dúvida ali no chat agora que a galera comentou sobre isso aqui, ó. Deixa eu comentar pra galera. O pessoal perguntando sobre isso aqui, ó, atualização de BIOS. E galera, sim, a Pichal ela faz atualização de BIOS, tá vendo? Aqui nessa placa-mãe tá sendo cobrado, dá o quê? R$16? Dá R$16 pela atualização de BIOS, basicamente, nesse modelo de placa-mãe aqui. Então você pode comprar a placa-mãe normal com a BIOS que ela vem na caixa. Porque muitas vezes a placa-mãe vai lacrada, outras não vai lacrada, né? Mas não tem como a gente adivinhar também. Então você vai comprar com a BIOS que vai na própria placa-mãe. Porém, se você sabe que você vai comprar... Às vezes você comprou um processador de última geração, você está pegando uma placa-mãe, sei lá, A320. Às vezes você pode ter a chance de pegar uma BIOS lá de trás, né? Se você quiser, e aí é se você quiser fazer isso, você pode vir aqui na descrição e comprar o serviço de atualização de BIOS. Está saindo R$16. E daí você recebe ela com a última versão de BIOS que tem no site da fabricante. Aí, se a tua placa-mãe estiver lacrada, a Pichal vai quebrar o lacre dela, vai deslacrar, vai ligar na bancada, vai colocar um processador, vai pegar uma BIOS, a última versão, vai atualizar a BIOS para você de maneira segura, vai guardar na caixa de novo, colocar o lacrezinho da Pichal ali por cima e vai mandar para você com o nosso lacrezinho já atualizado a BIOS. Porém, não é necessário você fazer. Só que... Em certas situações, quando você vai colocar um processador muito atualizado e você não tem certeza que a placa-mãe veio com aquela BIOS atualizada, é interessante você pegar o serviço de atualização de BIOS, justamente porque se chegar lá e não funcionar, você vai precisar ou ter um processador de uma geração anterior para poder atualizar a BIOS. Exato. Se você não tiver, você vai ter que pedir para alguém, vai ter que comprar de alguém, ou você vai ter que pagar para um técnico atualizar a BIOS. Verdade. Aí basta você perguntar para o técnico da sua cidade quanto ele cobra para atualizar a BIOS.
Tá? A gente tá, o serviço sai no site para vocês por R$16,90 nessa placa mãe aqui, por exemplo. É isso aí. Tá? Inclusive, outra coisa, Juninho. Na própria placa aí lá embaixo não fala qual é a versão. Porque, tipo, da Mancer, uhum, ele avisa, funciona na série 3000 e 5000. Isso. E mediante atualização de BIOS. Sim. Tá ligado? Então, o restante informa, funciona. Informa. Porém, no meio da geração 5000, por exemplo, uhum, semana passada lançou o 5600X3D. Aham. Uhum. As placas mães, por exemplo, que a gente está vendendo hoje, foram fabricadas quando? Entendi. Foram fabricadas há 6, 7, 8 meses atrás. Entendi. Que teve a importação até chegar no Brasil. Então a versão de BIOS dela é de um momento que não existia esse processador no mercado. Justo. O processador passou a existir a partir da semana passada. Uhum. Então é impossível que aquela placa mãe esteja atualizada para aquele processador. A não ser que ele não mude nada para algum outro que já tenha no mercado, uhum, aí vai ser simplesmente as mesmas informações do outro vai funcionar nele, entendeu? Sim. Basicamente isso. E assim, é basicamente uma opção a mais ali que tem pra vocês, né? Com certeza. Uma opção a mais que tem pra vocês. Ó, o Ronaldo já mandou mais uma promoção aqui pra gente. Show. O Legizeira, ele perguntou assim, é podcast? Sim, aqui é o podcast da Pichau, amigo. Opa. De promoção toda sexta-feira aí pra nós, hein? Exatamente. A gente lançou uma promoçãozinha braba aí pra você no meio do podcast aqui. Deixa eu pegar aqui, ó, que lançou também mais uma promoção aqui pra gente agora, nosso amigo Ronaldo. Caraca, esse é bonito. Esse aqui é top. A Laura ficou de cara com isso aqui. Olha só, galera. Suporte para monitor Pichau Serpens. É Serpens? Serpens. Serpens. Acho que é. Serpens. Vai de 17 polegadas até 49 polegadas. Ele é um suporte que possui LEDs RGB, tá? Então tem LEDs RGB nesse suporte e é maravilhoso. É lindo. É muito lindo, mano. É lindo, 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 lindo. Quando chegou, eu fiquei, caraca, que bonito, mano. Cara, é absurdamente bonito esse suporte. Tá saindo por R$449 pra vocês agora aqui na live, tá bom? Deixa eu colocar o link lá embaixo na descrição também, já mandei no chat pra vocês. Mas é lindo demais, ó. Sim. São 30 unidades, já foi duas, ó, a galera já comprou duas ali. Vai vender rapidão, olha só que lindo. É muito bonito. Sim. Pra quem gosta de ter aqueles suportes customizados, aquele setup bem bonito, bem diferenciado, cara, fica realmente muito bacana, tá? Com toda certeza. Fica realmente bem bacana. Aí, ó, i5-13600KF, tem... 13.600KF? É, exatamente. Eu ouvi que vai ter Intel hoje, não sei se vai ser esse. Será que vai ter Intel? Não sei. Juninho, meu gabinete ainda deixa ter H7 preto para completar meu setup. Uh-huh. Por favor, algumas lives pedindo. Tô pedindo. Ele quer qual? Costa. O NZXT H7 preto. H7 preto? Aham. Uh-huh. E o Gabriel quer uma 4070 Ti no precinho. Pix está preparado. Vamos liberar mais uma. As bravas são pra tu aí. Olha só o que chegou agora. Manda. Chegou. Tô vendo de lado. É, já viu o que é, né? É. Olha lá. Copo da Pichau, tá? O copo Pichau HR90 de 473ml, sem tampa na cor vermelha, tá? R$27,90, são 30 unidades. Cara, semana passada você viu tanto de copo que eu comprei. Só comprei caneca na semana passada. É o preço mais barato que eu vi até agora. É o preço mais barato. Absurdo, né? Sim. Olha lá, pra galera que quer o copão da Pichau aí, ó. Ele segura a bebida na temperatura gelada e também na temperatura quente por até 6 horas. Mas eu duvido que você vai esperar 6 horas para tomar, né? Né? Normalmente não dura minutos, né? No copo ali a bebida. Bom. Geralmente a pessoa não espera muito, mas é um copo bem interessante. Tanto é que, meu, comprei uma porrada desses copos, dessas canecas da Pichau já. Sempre passado sempre uma porrada. É. Ó, o Ferrugem tá pedindo fonte de 600... o Ark falou, ó, vai ter processador? Cara, vai ter processador, tá? Já fiquei sabendo que vai ter processador da Intel e agora, da AMD na live. Agora. Qual é uma incógnita, né? Isso. Nosso aí. Amigo Ronaldo ali que sabe. Ó, o rapaz que me pediu um monitor queimou, ele quer o Horizon Z27 Pro, 27 polegadas, entre 500 e 600 no Pix, o Ronaldo. Olha aí. Mano, headset Aura. Mancer Aura, até 85 pila naquele precinho, por favor. Preciso de um headset novo, urgente. E pedindo também a cadeira Omega S por R$599. Compra na hora. Vamos de cadeira RGB? Aí, ó. Vamos de cadeira RGB? Não é a Omega S. Mas é uma RGB, ó. É uma RGB, hein? Cadeira Gamer Pichau Viena S, tá? Essa cadeira que são 20 unidades dela, ela possui LED RGB com acabamento premium. Muito bacana a cadeira. Linda, linda. R$799,90, galera. R$799,90, são 20 unidades liberadas para vocês lá no site nesse exato momento. Olha só. Deixa eu lançar na descrição da live para vocês também. Vamos colocar na descrição. Salvei.
coloquei lá na descritiva pra galera. Ó, os produtos da Streamplify que eu falei pra vocês, galera, tá aqui, ó, tá? Com esses produtos aqui, ó. Tá, eu coloquei o link, vou colocar o link lá na descrição pra vocês também. Deixa eu pegar aqui, ó. Eu mandei aquela hora no chat, mas eu não deixei na descrição. E o Marcos acabou de perguntar ali no chat. Vou deixar o link não só da webcam que ele pediu, mas eu vou deixar o link de todos os itens ali também, tá? É o link tá na descrição das promoções agora. Acabei de colocar lá pra vocês, ó. Beleza? Beleza. E a Viena S também já deve estar com... Ó, já foi, ó. Só tem mais 15 agora. Vai esgotar tudo. Vai embora. Já os itens aí Simplify. Cara, isso aqui eu achei legal. Ele não tá mais disponível, mas eu achei bem legal. O que é isso? Ele é um hub que funciona com funções, tipo um deck também, sabe? E ao mesmo tempo ele é hub, eu achei muito legal. Ah, entendi. Ele é tipo várias funções, achei muito massa. Caramba. Pra quem faz live, é diferenciado, né? Sim. Diferenciado. Aí o Matheus. Gastei todo o meu dinheiro nos componentes e faltou o gabinete. Porra! Por favor, lança o gabinete HX550M branco pra ajudar. Lancum 216 White por 650, por favor. Lancum. Lancum. E o PC Gamer pedindo um NVMe de 1TB por menos de 200 pila. NVMe de 1TB? Isso aí. Interessante o preço aí. Menos de 200, ele falou? É, menos de 200 reais um NVMe de 1TB. Cara, poucas vezes eu vi isso, tá? Será? Poucas vezes. Um NVMe topzinho assim por um preço desse. Mas, ó, pra galera que tá atrás de monitor... Olha lá. Monitor aqui, ó, da AOC, 23.8 polegadas, painel IPS, 144 Hz, 1 milissegundo, tá? Uma marca extremamente renomada e conhecida no mercado, com painel IPS maravilhoso, é um monitor de uma das melhores séries que eles têm, assim, bacana, tá? O pessoal curte bastante, tem um feedback muito bom sobre ele. São 100 unidades, ou seja, para dar oportunidade para muita gente comprar, a R$ 999,90, meus amigos. Brabíssimo, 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 ó. Mandei o link lá no chat para vocês. Só tem 98 agora, já foi dois, ó. Alguém já comprou dois, olha. Duas pessoas já levou pra casa. 98! Cara, não tem nem o que falar, né? A AOC é, pô, referência em monitores dos caras. Design super bonito, olha. E fora que a gente tá falando aqui de um painel top, né? A gente tá falando de um painel IPS, 144 Hz. É a spec que o gamer procura, assim. É isso aí. Bacana, sabe? Pau pra toda obra, pra Full HD, assim. Você vai ter uma taxa de atualização boa, um tempo de resposta bom, num painel com boa qualidade de imagem, uma marca confiável, né? Então, é um monitor que é muito bacana. E tem LED, hein? Tem LED. Esses negocinhos é LED? Tem de LED, aham. Bacana. Bonitinho. É um monitor que, cara, bacana. Bem bacana. Legal. Ó, a descritiva completa dele, ó. Rapidíssimo. Tem quantas ainda? Lança, já foi 6. Lança o cabo Slim de branco pra nós, Natan pediu. Ó, o S das Trevas, SR das Trevas, Senhor das Trevas, ele falou que não tem LED. Então, corrigindo aí, olha, ele falou que não tem LED. Confundi. Aquela parte ali de trás não ali é não LED. É LED. Então, é um painel vermelho, provavelmente. É só uma tira mesmo. Só um acabamento, né? É só acabamento, pô. O da Pichal tem LED. É verdade. O da Pichal não é só acabamento, não. O da Pichal tem um LEDzão vermelho ali com atrás, certeza. Hein? Mr. Gabriela, 3060, 12 GB rasgado, por favor. É isso aí. Ó, o Marcos Medeiros, ele acabou de comentar na live, ele falando, ó, que o AOC de 24 polegadas, 144 Hz, tem o melhor input lag do mercado atualmente. Interessante, hein? Para a galera aí que é pro player, fique com as informações. Isso que eu acho legal do nosso chat aqui. Porque todo mundo que está aqui no chat, boa parte das pessoas entende um pouquinho, manja, tem sua opinião também. Então a galera vai contribuindo para a live, né? Pô, falei ali que tinha o LED, o cara falou, opa, não tem LED isso aí não. Já corrigimos aqui. O outro falou, ó, uma informação interessante, ele tem o menor input lag do mercado. Então fica a informação ali que o nosso amigo está dando ali para vocês. É, tá isso vendo? Aí. Então a galera sempre está contribuindo. Uma galera sempre, ó, o nível aqui da live é um nível a mais, eu digo. Nosso público aqui é legal. Aquela galera chata, às vezes, que fica comentando qualquer coisa, spamando, fazendo um monte de porcaria, falando que vem que lá vai tudo embora com o tempo, né? Faz 2 anos já que a gente faz live aqui. Exato. E a galera vai, com o tempo, a gente vai limpando o chat até ficar um chat bem saudável e o melhor possível, né? Pra quem tá aqui pra realmente aproveitar o conteúdo e as promoções e as brincadeiras aqui. É verdade. E olha só, eu não sabia. Ah, não é possível que existe isso. Hoje é o dia do homem? Hoje? Não é possível.
Hoje é o dia do homem, galera. Me confirmem aí. Que acabaram de dar parabéns pra gente aqui. Feliz dia do homem. Hoje é dia do homem? Amanhã. É amanhã? Ah, então como amanhã não vai ter live, então feliz dia do homem pra todos os homens que estão aí na live junto com a gente. Eu não sabia que tinha dia do homem. O que que eu vou ganhar, hein? O que que eu vou ganhar? Os homens. É os homens. É que, desculpa, eu não sabia que... ó, já pega o link das promoções aí, galera, e manda pra sua namorada, pra sua esposa. Já falou, ó, eu quero isso aqui de presente do dia do homem, hein? Você já tem uma desculpa agora, ó, pra ganhar um presente. Você lembra daquele chocolate? Fala que amanhã é dia do homem, já tem um presente. Flor que eu te dei. E ó, você menina que está aqui assistindo a live, você tem seu namorado em casa, tá por aí, ou tá trabalhando, alguma coisa do tipo, já pega as promoções aqui pra comprar o presentão pro teu namorado. Presentear ele amanhã é dia do homem, hein? Com certeza ele ia ficar surpreso. É. Tipo... É, porque eu não sabia que existia esse dia. Fui descobrir hoje, então provavelmente ele vai ficar muito surpreso também. Vamos dar de mais promoção pra galera. Promoçãozinha da i7 13700K, Pix na mão. E water cooler 120mm sem pila pra nós aí, Ronaldo. Olha só, galera. Microfone Pichal Izar. RGB com conexão USB na cor preta. Ele tem LEDzão RGB bem bacana, tá? São 30 unidades do Izar USB por R$279,90 liberado pra vocês no site, hein? Microfone brabo, tem vídeo no canal já dele, hein? Verdade. Vídeo no canal. Augustão. Oi. Eu vou liberar essa promoção aqui agora. Você lê esse superchat que você ia ler ali. Vamos explicar pra galera como é que funciona o sorteio. Vamos. Que eu quero liberar o primeiro link do sorteio já pra galera participar. Vamos, tá bom. Beleza? Liberei uma aqui, pode liberar outra aí, fala aí. Vou ler essa sequência de superchat aqui e tu dá-lhe. Beleza. Vamos lá. Opa, manda um water cooler 240mm no precinho. Ryzen 7 5800X 3D por 1.600, na verdade. Última peça que falta, por favor. Joga uma RTX 4070 Ti ou 7900XTX abaixo de 5K, por favor. Pra eu fazer upgrade pro meu canal. Salve, pessoal. Sou aquele do livro que pediu um Illusion White 240ml. Se não tiver em estoque, o H100i Elite Branco é uma alternativa. Vamos de promo. Minha fonte queimou, pode mandar uma Pylon 650W e RTX 2060 Super ou uma 3060 no preço que vocês Augustão. Fazem. Perdi outra live. Augustão, se liga só. Senhor Juninho, pode falar. A gente tava falando sobre a Streamplify agora, né? Sim, senhor. E como eles são patrocinadores da live, eles deram mais um desconto em produto deles. Ah, é? Tá vendo essa webcam que tá aqui embaixo de mim? Tá desde o início da live? Uh-huh. Tá R$509,99. A Streamplify, eu vou dar um F5 aqui, ó. Ela liberou por R$487,99 aqui ao vivo pra vocês, tá bom? Pra quem quiser aproveitar aí, ó, vou deixar o link pra vocês lá na descrição. Só conferir se o link tá certo aqui, tá certinho. Vou mandar pra vocês que acabou de baixar ao vivo aí. Eles liberaram o preço mais brabo aí pra galera que tá aqui na live, tá bom? Top, top. 1080p, 60fps. Exatamente. Top. É a mesma que vai estar no sorteio que a gente vai mandar agora pra galera. Show. Inclusive, vamos explicar do sorteio pro pessoal? Dale, Juninho. Galera, a gente vai liberar o primeiro sorteio agora pra vocês aqui, a gente já tá com 3.149 pessoas, é o primeiro, já tem outro sorteio engatilhado ali pra liberar logo na sequência, pra galera poder participar aí também, brincar aqui junto com a gente, mas já de cara vamos liberar esse aqui pra gente começar a aquecer e vocês compartilharem a live, mandar pros seus brothers, pros amigos aí participarem junto com a gente, tá? O kit que a gente vai sortear, como a gente falou pra vocês, é da Streamplify. Eles mandaram pra gente uma ring light, bem bacana. Mandaram também uma webcam dessa, que inclusive tá em promoção, que a gente acabou de mostrar pra vocês aqui na tela. E pra você participar da nossa live, do nosso sorteio, basicamente, você vai clicar no link que a gente vai colocar aqui na descrição, certo? Quando você clicar nesse link que tá na descrição, você vai clicar nele ali, você vai entrar numa página exclusiva desse sorteio e lá você vai poder logar na plataforma. Você vai logar com a conta da sua preferência. Na tua conta pode ter uma foto que você quiser, porque você vai logar com o Gmail, com o Hotmail, com o Telegram, com o Twitter. Você vai escolher qual conta você quer para logar. Você que vai decidir. Quando você entrou na plataforma, você tem que cumprir dois passos por obrigatórios. Tá? O primeiro é seguir uma das tarefas para você ganhar um cupom para entrar. Lá vai ter a opção de se inscrever no canal da Pichal, vai ter a opção de seguir o Instagram da Pichal, de curtir um post, de fazer. Tem várias opções lá. Quanto mais você fizer, mais cupom você ganha. Porém, para você desbloquear a opção obrigatória, apenas uma delas já vai estar válida. Fez ela, você já vai desbloquear a opção obrigatória. E a opção obrigatória qual que é? A opção obrigatória você tem que colocar o nick do YouTube que você está assistindo aqui. Certo? Vou dar um exemplo simples para vocês agora aqui do chat, tá?
Vamos pegar uma pessoa aqui, ó. Peguei uma pessoa aleatória. Olha lá. O tio underline boss, ele acabou de comentar aqui, lança uma cadeira do precinho. O nick do tio underline boss é tio underline boss. O arroba dele no YouTube pode ser youtube.com/ tio boss underline 240576. Não é isso que a gente quer no sorteio. Não é o arroba dele. O que a gente quer é o nick dele. O nick dele é o que aparece para todo mundo aqui no chat, que é o que eu acabei de fixar ali, ó, tá vendo? Tio underline boss. Então, se você tem dúvida de qual que é o seu nick, você comenta ali no chat do YouTube, olha o que está aparecendo para todo mundo, é aquele nomezinho que está aparecendo para todo mundo, que é o seu nick. Então, a gente não quer o teu arroba. E a gente também não quer o teu nome do RG, a não ser que ele seja o seu nick. Então, por exemplo, o tio Boss, o nome dele do RG pode ser Marcos da Silva Sauro. Mas ele não vai colocar Marcos da Silva Sauro no sorteio, ele vai colocar tio underline boss, que é o nick dele aqui. Porém, fique atentos que... Se o tio underline boss colocar tudo minúsculo, ele tá participando, Augusto? Tá. Se ele colocar tudo maiúsculo, ele tá participando? Tá. Se ele colocar tio underline boss tracinho YouTube para mostrar que ele tá assistindo no YouTube, tá participando? Com certeza. Se ele colocar YouTube tracinho para mostrar que ele tá assistindo no YouTube, tio underline boss tá participando? Também está. E se ele colocar Marcos da Silva Sauro, tá participando? Perdeu! Porque o nick dele é tio underline boss. Exatamente. Né? Então ele tem que colocar tio underline boss. Isso serve para qualquer um. Tá? Do que vocês estão participando aqui, tá? Você pode colocar o teu nick que tá aparecendo aqui para vocês, tá bom? Exatamente. É, o tio de boss tá famoso. Verdade. Ó, por exemplo, esse aqui, ó. Esse aqui, o nick dele, ó, é bolinha SHIN bolinha, certo? Então ele pode colocar bolinha SHIN bolinha tracinho YouTube, pode deixar sem tracinho YouTube, pode colocar YouTube antes. Tá? Pode ser, deixar sem YouTube também. O importante é conter esse nick aqui pra gente poder encontrar ele no YouTube. Beleza? É isso aí. Isso é só pra facilitar a gente encontrar. Então é obrigatório que a pessoa que vai ganhar o sorteio tem que estar na live. Não adianta você entrar no link do sorteio e você não tá presente na live. Porque quando a gente realizar o sorteio, a gente vai dar 3 minutos pra pessoa que a gente falar o nick, aqui o nome dela, aparecer. A gente quer ver o nick dela comentar na live. Se não aparecer, a gente refaz o sorteio em 3 minutos e dá oportunidade pra outra pessoa. Tá bom? Tá bom. Eu acho que ficou bem claro. Ó, o Fair Games, Gamers, ele falou, pega eu, Juninho. Tá bom, peguei você, ó lá. O teu nick é Fair Gamers, tá bom? Então, ó, vocês estão vendo aí, tá? Se tem dúvida do teu nick, comenta na live aí, beleza? Não tem segredo. Não tem segredo mesmo. Ó, o sorteio que a gente vai fazer agora pra vocês é do Kit Stream, tá? Da Streamplify, é uma webcam e uma ring light que a gente mostrou no início da live pra vocês. Saiu o vídeo no canal da Pichal, no Instagram também pra vocês, a gente vai liberar o linkzão pra vocês agora. Tá liberado aí no chat o link pra você participar do sorteio. Olha lá, ó. Não tenha pressa, tá? Não tenha pressa. A sorte, ela é pra todo mundo, então não importa se você vai ser o primeiro a entrar ou se vai ser o último a entrar, você vai ter a mesma chance de ganhar do que todos os outros, tá bom? É. Então, não tenha pressa, faça tudo correto. Porque às vezes a pessoa faz na pressa achando que vai perder a chance e a live a gente só vai fazer o sorteio mais pra frente, né? Então, fica presente na live. Isso é o mais importante. Fica presente na live, porque se você sair da live e eu fizer o sorteio e você não estiver aqui, você perdeu, porque eu vou refazer em 3 minutos e dar oportunidade para outra pessoa, tá bom? Tá o link liberado para vocês na descrição e eu macetei a mão, né? Esmaguei meu dedo. Desculpa, fui eu ou foi você? Fui eu. Macetei o dedo do Augusto ao vivo. Não. Au, velho. Não. Au. Você entendeu? Eu consegui. Você conseguiu um negócio que o cara pediu? O que você conseguiu aqui? Mandei agora, o último aí. É o último? É. Olha só isso, aqui foi um pedido do Super Chat, tá, galera? Ele falou que tinha que ser um ou outro. É, ele falou que tinha que ser um ou outro e você conseguiu um, né? É. Não foi o outro. O outro tá lá na entrada. É, o outro tá na entrada, mas ele conseguiu um. Olha lá, ó. No caso, não uma unidade, ele conseguiu 5 unidades, galera. Water Cooler Corsair IQ H100i Elite Capelix RGB. Na cor branco, são 5 unidades e o Augusto tá com dor aqui. Não, a agora... R$799. Agora você tá instalando dele mesmo. O pessoal pediu no superchat, tá liberado aí pra vocês, tá? Mais uma vez, lembrando toda a galera que participa aqui da live. Superchat não é garantia que a gente vai conseguir fazer a promoção.
Porém, o superchat é a garantia que a gente vai conseguir ler o teu comentário ali, vai considerar uma atenção naquele comentário, porque o superchat tem muito menos do que comentários durante a live. A gente não consegue ler todos os comentários durante a live. Porém, o superchat, por ser uma quantia menor, a gente consegue dar atenção para todos eles que estão ali. Então, se você quer alguma promoção específica e você quer que ela seja lida, a gente veja que você quer aquela promoção, pelo menos você mandando no superchat, você tem a certeza que a gente vai ver e ele vai avaliar se consegue liberar aquela promoção que você quer nessa live, na live da semana que vem. Agora, no chat geral aqui, pode ser que tenha algum item específico, sei lá, o cara quer o gabinete rosa com bolinha verde. Pode ser que ele comente no chat normal e eu nunca vou conseguir ler o comentário dele, porque o chat aqui, olha como é que é. É uma loucura, né? Então eu não consigo ler todos os comentários do chat. Mas vocês podem ver que durante a própria live, o Augusto tá lendo o superchat de vocês ali, mas eu tô pegando alguns comentários exatos aqui durante a live, assim, espalhados aqui, tô lendo, tipo, ó, não sei quem mandou um salve, não sei quem pediu não sei o que lá, tô sempre comentando, ó, não sei quem perguntou se vai ter processador, tô sempre lendo um comentário ou outro ali do pessoal, porém, a quantia de pessoas que eu consigo dar atenção no chat normal é menor do que a quantia do chat, né, do superchat. Então, pra galera que tá mandando o superchat, é a certeza que a gente vai ler, só isso, tá? Agora, a garantia de ter uma promoção, isso não existe. Porque imagine, se uma pessoa manda um superchat ali pedindo uma 40, 90 por 100 reais, a gente não consegue fazer isso. Então não adianta você mandar um superchat pedindo isso, que não vai adiantar nada, entendeu? Peçam coisas realistas, galera, realistas. Coisas que você sabe que pode te ajudar a comprar o produto hoje, entendeu? Você pede uma 40, 90 por 100 reais, nunca vai acontecer. Mas se você pede, de repente, um desconto de 300, 400, 500 reais numa 40, 90, pô, teve live aqui que a gente fez desconto de mil reais numa 40, 90, dois mil reais. Então, para o cara que estava realmente pedindo uma coisa que é pé no chão, de verdade, que vai ajudar ele a comprar e economizar R$2.000 na compra dele, 40,90 por 50 ajudou, pila, pô. Né? Só para ajudar a galera, que eu sei que sempre chega gente nova aí na live, tá bom? E bora compartilhar essa live aí, galera, deixar um likezão, ó. É isso aí. A gente tem mais de 3.000 pessoas na live e tem mil e tantos likes ali só. Dá pra gente subir isso aí fácil. Dá pra gente passar de 2 mil. Se cada um que está aqui na live agora, desse chat maravilhoso, deixar um likezão aí, ó. A gente arrebenta esses 2 mil likes aqui, ó. Essa live vai lá pra casa do espaço. Com certeza. Se todo mundo desse um like agora, sim, passava de 3.303 pessoas. Mas é que nem todo mundo assiste a live logado. Quem não tá logado não consegue dar like. É sério? Sim. Não é possível. Você só consegue dar like se você tiver logado. Então, tipo, digamos que dessas 3 mil pessoas, mil não estão logados, significa que mesmo que todas as pessoas que estejam aqui deixem like, ainda assim a gente não vai conseguir bater 3 mil. Eu não sabia que não dava pra dar like. Sim. Isso é complicado, mas beleza, né? Tá bom. Mas eu queria saber uma coisa. Mas tá com quase 2 mil lá já, vai bater 2 mil já. Onde é que você viu um gabinete rosa com bolinhas verdes? Ah, é só pra dar um exemplo bizarro. Entendeu? Um exemplo assim aleatório que pode ser uma coisa específica que alguém vai pedir e eu não vou ver. Porque às vezes só aquela pessoa vai pedir. Quem vai pedir um gabinete rosa de bolinha vermelha? O Juninho, pelo jeito. Entendeu? É aquela pessoa específica. E às vezes eu não vou chegar a ver o comentário dela. E às vezes se é muito importante pra ela e ela quiser mandar ali a colaboração, vai ajudar a gente da live e ao mesmo tempo vai ter a chance de aparecer ali o comentário. Isso. Se o preço for possível de ser feito, ele vai ser feito. Se não for possível, não vai ser feito. Beleza? É verdade. Show. E é isso. Vamos dar-lhe de promoção aí, chat. Ronaldo, manda aquele gabinete Corsair 5000D preto no pressão com o risco de ser mandado embora da empresa. Cara. Asga, te amo, Juninho. Manda não, um ó, isso aí já deu ruim já. Isso aí já deu ruim esses dias aí. Não dá certo, não. Por quê? Olha lá, vou liberar aqui pra galera agora. Olha lá, a Data Legend 850 de 512 GB liberado pra vocês, ó. PC Express NVMe, são 5 mil de leitura por 2.700 de gravação, 50 unidades a R$269,99. Cara, mais de 5 mil, é 5 mil de leitura, na verdade, para vocês ali por pressão, 512 GB, ó. Olha lá, por exemplo, eu sei que o Geek Mania tá pedindo fonte lá no chat normal, ó. Olha lá. Vários esses também. Mandar ali pra galera, promoção braba. Olha, faz desconto no PC Gamer Ryzen 5 de 1999. Por favor. Vou pegar aqui agora uma promoção de gabinete pro pessoal aqui, ó. Olha só, ele tava 360 e alguma coisa, né? Não sei. Eu não lembro agora, no início da live a gente passou por ele, tava 360 e alguma coisa. Vou até confirmar aqui, ó. Devo estar com ele aberto ainda, deixa eu ver. Ah, tava aí, passou aí, ó. Tá 329, na verdade, ó. 329, e a gente vai liberar agora pra vocês aqui, ó, por R$309,90, olha só. Mais um desconto aí ao vivo pra galera, ó.
É que lá ele já tá com desconto. Lá ele já tava com desconto, ele já tá na listagem de promoção. Olha lá. Liberado pra vocês com mais um desconto pra quem tá assistindo aqui a live. Essa é a vantagem de você assistir a live. Se você só pega as promoções que tá no site já, você consegue o desconto? Com sim. Beleza. Porém, se você tá assistindo a live, você tem a chance de combar o desconto. Exato. Você somou o desconto que já estava na promoção com mais o desconto que a gente deu aqui na live, você conseguiu comprar mais barato o item. É isso aí. Entendeu? É desconto. Liberadaço lá pra galera. Desconto, suma desconto, exatamente. Liberado lá pra galera, ó. Cadê aqui? Pega mais um aqui pra galera. Eu mandei na cor branca, né? Mas tem na cor preta também, pessoal. Ó. Top. Vou liberar um na cor preta. Na cor preta tá mais barato ainda. Olha só. Olha. Se você pegar o HX710L na cor preta, galera, liberou um desconto que tá mais barato ainda. Ele tá saindo por R$299,90. Gabinete formato aquário. Bacana pra caramba. É muito bonito. É bonito, né? É muito bonito. Galera do céu. Eu nem falei pra vocês, né? Mas eu montei um PC que ficou insano. Nossa, mas insano, insano, insano. Ficou muito louco. Muito louco. Customizado de verdade, sabe? Um PC todo customizado, todo diferenciado. Não deu tempo de eu liberar o vídeo hoje, meio-dia. Mas eu já deixei upado. O vídeo já está upado no canal. E eu vou liberar amanhã no canal. Amanhã é sabadão. Vídeo de montagem completo. Meia horinha de vídeo ali pra vocês. Montando do início ao fim. Cara, o PC tá usando cabo de LED. Cabo com LED RGB. Tá usando placa de vídeo invertida. Eu montei aqueles kits invertidos de placa de vídeo. O gabinete é todo customizado, pintado com matemática maneira. Placa-mãe customizada, SSD, placa de vídeo, LED pra tudo que é lado. É um computador diferente pra caramba, tá? Pra quem não quiser perder esse vídeo, ó, vai sair amanhã no canal. O vídeo já está upado, tá? Mas eu libero amanhã pra vocês assistirem, tá bom? Ó, tem gente pedindo promoção de produtos da Ace Geek, cara. Esse geek que a gente lançou semana passada aqui na live. Verdade. O pessoal curtiu bastante. Eu curti bastante também os produtos, hein? Realmente os produtos bem legal, hein? Verdade. Tomando um cafezão aqui. Pegar mais uma promo aqui, ó, pra André, galera. André tá pedindo um monitor CR24 no precinho. CR24? CR24. Brabo. Ô, isso aqui no início da live me pediram pra lançar promoção. E eu acho que o Ronaldo viu, porque ele acabou de lançar pra gente. Olha só. O kit de cabo sleeve premium da Pichal. Verdade. CS115, tá? Vem com todos os cabos ali pra você montar o seu setup. Vem com cabo 24 pinos, vem com cabo de CPU de 8 pinos, vem com cabo de placa de vídeo, né? Pra você colocar na tua placa de vídeo. Vem com 3 cabos de 8 pinos, né? 6 mais 2. E é um cabo com acabamento premium, tá? Não é aquele cabo fuleirinho, duro pra caramba. É um cabo bem diferenciado, tá? 15 unidades liberado pra galera. Agora 13, que a galera já está comprando ali, ó. Liberado pra vocês a R$129,90. Isso aí pediram no início da live. Ó, já foi 10, vai acabar tudo, ó. Vai acabar tudo. É um cabo muito premium, tá, galera? Acabamento bem diferenciado mesmo. É justamente fazer aquele acabamento, né? É, deixar a estética deixar legal. A estética, né? Estética legal. Se tem branco, será que vai ter branco? Deixa eu ver, ó, ele não tá por dentro, ele não tá sabendo ainda, galera. Talvez depois apareça uma na cor branca, vamos ver se vai aparecer. Pelo menos na cor preta a gente já conseguiu liberar pra vocês, tá? Tem só aqueles que é o 24 pinos e o PCI, daí que ele é branco e é RGB. Aham. Ah, aquele que eu montei ali, né? É, eu vou lançar o do PCI, eu acho. Beleza. Beleza. E eu vou lançar um negócio agora aqui pra ti. Libera um negócio então pra mim. Quero saber. Ah, olha só, hein? Pra galera que fala que pra galera que fala que o Ronaldo não anota a promoção, ó. Semana passada no Superchat pediram um processador. E o Ronaldo anotou pra trazer nessa live e ele falou naquela live que ia trazer. E ele trouxe pelo preço que o brother pediu. Ele pediu por menos de 3 mil e o Ronaldo conseguiu por menos de 3 mil. Só que ele conseguiu com uma margem bem grande por menos de 3 mil, né? Ó, ele pediu por menos de 3 mil o Ryzen 7 7800X 3D. E o Ronaldo foi lá e tacou-se 2.799 em 10 unidades, tá? Tomara que ele esteja aí agora. Tomara que ele esteja aí pra pegar a promoção. A gente avisou que ia conseguir trazer essa semana. Semana passada não dava pra colocar, mas nessa semana a gente iria conseguir. Então tá liberado ali pra vocês, tá? Ryzen 7 7800X 3D. São 8 núcleos, 16 threads, 5 GHz de boost, 104 MB de cache. Liberado pra vocês ali 15 unidades. A 10 unidades, na verdade, a R$2.799,01. Vai acabar, falta duas, ó. Acabou. Já esgotou. Pois. Já era, já era. Não tem pra quem quer.
Mas você vê, né? Que a gente anota o que vocês pedem. É que às vezes naquela live a gente não consegue trazer. Mas a gente fala, ó, nessa live não dá, mas na semana que vem chega e a gente, se der tempo, a gente vai liberar pra vocês. Então sempre fica pedindo as coisas aí pra gente que a gente tenta liberar pra vocês, né? É isso aí. Pediram, cara, é, só falaram o CR24. Pediram o CR24 na promo pra gente hoje. Acabaram de pedir. CR24. Quem pediu aqui foi o André. CR24 no precinho, só no... No precito. CR7, ele falou. Não, CRS24. CRS24. Isso. Que é o novo, é o lançamento. É, é o novo lançamento lá. Beleza. Ó, o Leonardo, continuando aí de monitor, Leonardo tá pedindo de um monitor de 4K 60 Hz no precinho de aniversário. Cheque especial já tá na mão pro Bix. Ó lá, ó, o Keter falando, valeu pelo cabo. Foi ele que pediu, será no início? Provável. Eu não lembro se é ele que pediu, mas eu lembro que tinha pedido. Vocês veem que a gente tá atendendo muitos pedidos que a galera tá fazendo aí pra gente. Óbvio, galera, que ó, olha quanta gente tem nesse chat. A média de comentários aqui no chat tem dias, passa de 1.000 comentários por minuto, 800 comentários por minuto. Por minuto. É, por minutos. Então imagine como que a gente vai atender, imagine, como é que a gente vai atender 800 pedidos de comentar, de produtos numa live só. A gente malemar consegue trazer aqui na live, e assim ó, corridinho, tá? O tempo inteiro lançando uma promo. Sim. A gente já fez a medição aqui numa live que a gente fez só promoção quase, sem lançar quase nada de sorteio, sem falar quase nada. Durante a live a gente lançou 50 promoções na live. É. Foi 50. Então imagine, 800 comentários por minuto. Imagine se cada um é um pedido, como é que a gente vai fazer todos os produtos? Não tem como, né? A conta não fecha. Mais numa live de Black Friday. Mas na live de Black Friday nada impede, né? Aí, meu querido. Live de Black Friday eu venho aqui pra ficar sem voz. Né? Espero que esse ano não esqueçam de mim, hein? Quero pizza. Né? É. E pode ser até durante. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, pediram o monitor ali da Pichau, o Centauri CRS 24, de 24.5 polegadas, né? IPS Full HD 1 milissegundo, 240 Hz. É o monitor 240 Hz mais barato do Brasil, tá? Mais barato do Brasil, R$1.199,90. São 200 peças, tá? 200 peças desse monitor com spec extremamente high-end pra vocês. Cara, é muito monitor. É muito, muito monitor. Só pra vocês terem ideia, ó, aquele AOC que a gente liberou hoje tava quanto? 999 e era 144 Hz. Com mais 200, tu vai levar um de 240 Hz para casa, com um painel IPS igual o outro, com 1 milissegundo de tempo de resposta e a mesma resolução e uma tela ainda do mesmo tamanho. Para você ver que é R$200 a mais que você está pagando por levar 240 Hz em vez de um de 144. Ele tem quatro saídas, duas HDMI e duas TV-Port. Exatamente. Dá para você ligar muitos dispositivos, né? Fica legal para caramba. Múltiplos dispositivos. Oh. E bastante peça, né? São 200 peças, é pra dar oportunidade pra todo mundo pegar. Digitou certo a quantidade ali. Ah. Vai que ele botou um zero a mais ali. No preço ele pode pôr um zero a menos. Aí, ó, quer saber? Imaginou? Um zero a menos ali? Caraca, 119. F Ronaldo F no chat. Valeu, Ronaldo. F Ronaldo já. Laura, você fez vídeo nesse monitor, né? Cloud 2 wireless. Por 400. Ainda não? É o de 240 Hz. Você não lembra? Eu não lembro. Deixa eu ver. Desce ali pra ver. Se não tá ali. Eu acho que sim. Não, esse aí é o lançamento. É o lançamento esse aqui, né? Então a Laura não fez. Senão eu já falava pra galera pegar o linkzão dele aí, ó. Não, ele é lançamento. Esse é o lançamento, não chegou ainda pra gente fazer o vídeo, galera. Tiveram dois. Um item? Tá bom. Nossa, vai longe, hein? Vai uns 3 anos aí, eu achei. Juninho, o que você acha? Olha isso aqui. O que é isso? Isso aqui é o dissipador. Ah. É o dissipador para SSD M.2 Pichau Aldrin. Por quê? Sabe por quê? Porque o SSD Pichau Aldrin, ele veio com um sistema de dissipador nele que o nosso amigo, fez um teste, um review dele, detetive de SSD. E ele achou assim, ó, excelente as temperaturas. Ele viu que o sistema é extremamente eficiente. Então o que a Pichau fez? A Pichau foi lá e lançou esse dissipador separado para quem tiver um SSD que não tem uma dissipação e queira deixar ele nas temperaturas tão baixas como o da Pichau tem, poder comprar esse dissipador e colocar no seu SSD. Olha só. Porque esse design desse dissipador aqui é autoral Pichau, tá? Uhum.
Uhum. Isso aqui não é um design, por exemplo, que já existe no mercado, que foi lá e foi adicionado e colocado a marca ali, colocado. Que isso não tem problema nenhum. Não tem problema ser isso, tá? O importante é você ter a disponibilidade do produto no mercado. Mas esse aqui em específico é um design 100% autoral Pichau. Tá? Ele foi feito pela Pichau e ele foi pensado justamente para derrubar a temperatura do SSD. Por isso que o Aldrin é tão geladinho, tá? E o pessoal viu no review, não só da Pichau, mas também no review do detetive de SSD e outros reviews que saíram pela internet aí, que ele é muito eficiente, esse dissipador. E por ele ser tão eficiente, a gente foi lá e lançou, tá? É o Gabriel Ferraz, detetive de SSD, galera, tá? Por ele ser tão eficiente o sistema de dissipação, a gente foi lá e lançou o dissipador. Ele é um dissipador que ele é com camada tripla de dissipação. Então você tem essa camada superior, tá vendo? De dissipação. Você tem essa camada aqui interna, com várias aletas ali para fazer refrigeração, e mais a camada de baixo para continuar na refrigeração, tá? Então ele é absurdamente bem ventilado, é bem refrigerado, né? No caso não é ventilado, é bem refrigerado. Então ele é muito eficiente mesmo. E para quem fala assim, ah, mas será que precisa disso para um SSD ou não? Sim, se você tem um SSD mais básico, você não vai ter tanto problema de throttling de SSD. Porém, se você tem um SSD robusto, com 5 mil de leitura, 7 mil de leitura, 6 mil de leitura, e ele não tem dissipador, provavelmente na cópia e transferências de arquivos, você está sofrendo throttling. Ele esquenta. A velocidade dele ser alta traz também o quesito dele aquecer. E quando ele aquece, ele derruba a temperatura, derruba a velocidade do SSD para poder controlar a temperatura. É throttling isso, tá? E esse dissipador evita esse tipo de situação. A gente lançou na promoção 10 unidades, tem 5 ainda disponíveis para vocês ali, ó. Ó, ele vem, ó, com o dissipador, né, de calor, vem com a tampa inferior do dissipador, vem com o grampo de dissipador de calor, vem com o thermal pad e vem com o adesivo para você colar nele. Cara, tá muito barato. Tá barato. Pelo que acompanha, muito barato. Pelo nível do produto, é só tipo... Só o thermal pad já é mais um valor. Sim, você vai comprar um thermal pad hoje no mercado, só o thermal pad, pra galera ter ideia. Só o thermal pad. Procura aí na internet pra você comprar o thermal pad pra SSD. Só o thermal pad você vai pagar 50. Aqui está levando o dissipador completo. Completo. Com thermal pad, com adesivo, com tripla dissipação. E não é um dissipador que não é eficiente. É um dissipador que é extremamente eficiente, tá? Ele foi provado já. É muito bom mesmo, tá? Muito bom mesmo. E vamos dar demais promoção pra galera. Ah, já esgotou. Já era. Julinho. Diga. Saga do Noob. Para o meu canal de games, tem um Ryzen 5700G, 32GB a 3200, uma B550, uma Corsair 600 e uma RX 6700 XT de 12GB. Quanto tempo ele acha que vai durar o PC dele? Cara, uns 3, 4 anos, né? O quanto vai durar o PC varia muito, mas assim, pelo menos 4 anos pra frente ele vai estar rodando legal os jogos ainda. Uma placa que roda hoje Full HD com gráfico no máximo a mais de 150 FPS, como é o teu caso... Ela roda mais de 150 FPS. É uma placa que você pode ter certeza que os próximos lançamentos aí, ela vai continuar rodando em Full HD a pelo menos 100 FPS, pelo menos 80 FPS. E eu acho assim, você não precisa fazer um upgrade de placa de vídeo enquanto o teu PC está rodando acima de 60 FPS com gráfico no talo. Exato. Mesmo quando ele não estiver rodando no talo, tem gente que ainda vai cogitar se vai trocar. Exato. E tem gente que vai falar, ah, esse lançamento aqui eu não preciso rodar no máximo, eu vou botar no alto, no muito alto, ou no médio. Médio. Entendeu? Pra alcançar. Eu tô considerando que você tá rodando no máximo o gráfico, tá bom? Beleza? Pessoal, ó, promoção de headset agora pra vocês, ó. Headset Gamer TGT, esse modelo aqui é o Diver. É o Diver com LEDs do tipo Rainbow, são drives de 40mm, na cor preta, 25 unidades a R$43,90. É a tua chance de comprar um headset por um preço mais barato do que uma pizza, hein? É verdade. Olha aí, ó. Obrigado às 3.539 pessoas que estão na live nesse momento. Muito obrigado a todo mundo que tá participando da live. Se você puder ajudar a gente aqui, chat, ó. Quem tiver no chat, ó, galera, deixa um likezão aí, dá aquela moral pra gente. Ajuda demais aqui na live. Se você deixa um like, o YouTube ajuda a gente a recomendar a live, engajar ela. Então a gente consegue alcançar mais pessoas e fica super legal pra gente, tá bom? Isso aí. A placa-mãe B550 Horus vai voltar a R$900? B550 Horus? É. Cara, a gente liberou hoje por 600 e poucos reais. Porém, mas não. E nem foi a B550. Foi a B550. Né? Caraca, então, mano. Você perdeu uma promoção, hein? A gente liberou essa placa-mãe hoje não por R$900, a gente liberou por 600 e pouco. Mas, ó, isso é sinal que o pessoal quer B550, hein? Ó, mais de 200 likes aí, eu vou liberar o
Mas quantos likes? 200, só ó, tem 2.300 likes. O Ronaldo falou que se tiver mais 200 likes na live, ele libera de novo a B550. Ele não vai liberar agora, porque senão o pessoal vai ficar com o link aberto. Mas ele falou que se vocês deixarem mais 200 likes aí na live, ele já libera de novo uma B550 pra vocês aí. Tem gente pedindo a Danuri lá no chat e tal. Olha lá, o Thiago Caixeta pediu ali, ó, B550 da Danuri, por favor. É, tem gente pedindo a Danuri também. Mas vamos liberar primeiro essa, depois a gente libera uma Danuri então pra pessoal. Tá quase, tá quase. Falta... Vai ter o quê? Vai ter um item ali daqui a pouco, o cara já tá comentando. Então ele já sabe o que vai ter, então. Sim. Olha só, hein? Tem gente já que tá matando algum item que vai ter aí, hein? Olha só, hein? Já bateu, meus amigos, já bateu. Já bateu, Ronaldo. Aqui é o chat é ponta firme. Chat arrebentou, ó. Já batemos a meta ali, ó. Já batemos a meta, meus amigos. Cadeira Gandias M3. Então, cadeira aqui. Gandias? M3. Por favor, por favorzinho, manda pro moço das promoções aí. GTX 1650 ou igual no preço inacreditável. Que é só pichar o saco fazer, tamo junto. Aí eu vi o João. Ele fez uma rima, né? Uh-huh. Mais ou menos. Bicho, cadê 1650. O link? Ele quer. Não, eu só falei isso pra tu ficar esperto, não deu. Ah tá, peraí, deixa eu ver. Cadê a nova Signature Obsidian? Dedo no Pix fervendo. Headset G Pro X. Por 500 pila. Gabinete Game Shaw, né? HX710L branco, por favor. Pix tá na mão. É. Será que hoje sai aquele PC Gamer de entrada por menos de 1.000? Pix. Pode dar. Tentar aqui. Quero comprar o Kumara por Wellis Preto. Galera, ó. De novo liberado o placa-mãe B550 ali pra vocês, tá? Tinha liberado 15 unidades. Já vendeu todas, agora liberou mais 15 disponível para vocês. R$699,90. O mesmo preço para vocês ali, tá? No total já foi 30, hein? Foi 15 aquela hora. O pessoal pediu uma repescagem e a gente tá liberando uma repescagem dela com mais 15 unidades para vocês, ó. Mais. Olha, ó. Pedindo uma repescagem da B550 Ouros. Acabou. E o cara pedindo no superchat ela por R$900. Sim. Pichau, será? Coloca a Ouros B550 por será menos de volta, R$900. Mano? Volta por R$900, né? Aí, ó. Beradaço. É isso aí. Brabíssimo. Manda a cobra Pichauzinha com tampa. Que tampa? Ah, deixa quieto. Monitor Pichau Centauri CR27 Quad HD 1399 na humilda aí. Watercooler Oro 280mm. Confio em vocês, lindões. Fala, Ronaldo. Vai ter o Illusion White 240mm hoje. Promoção do gabinete HX600 branco, por favor. Tô com um PC na bancada. Bem a um mês. Caraca, a gente tá com um PC a um mês já. Antes de vir pra cá, eu olhei pro mano e falei assim... Chegou? Ele. Cara, tá lá na entrada. Olha só, foi quase. Aí eu... Quer dizer que pra live da semana que vem pode ser que apareça, então. Sim. Se ele já tá dando entrada, semana que vem talvez já apareça pra nós. Ó, mais um pedido HX600 branco. 2060 Super, bora Juninho. Ó, galera. H7. Fala, Juninho. Headset agora da Corsair, tá? Esse aqui é o headset da Corsair, modelo HS55 estéreo, tá? Com drive de 50mm na cor branca. São 50 unidades desse headset a R$229,90. Pressão top aí pra galera. Pressão top. Ó, mandaram um recado aqui, falaram então sábado, hein? Sábado. Sábado. Sábado, então? É que a gente não te convidou pro rolê de amanhã. Você não tá sabendo ainda. Você não tá sabendo, né? Do pub? Que pub? Não é? Não. Não, ah, ele não sabe, hein? Fala, pessoal. Rola um Nero Elite por 2K. Galahad Preto 699 pra mostrar quem manda em promos. Olha só. Mas eu já sei quem manda, é nóis. Olha aí, ó. Solta uma RTX 3060 no preço. Preço teclado wireless cooler mass switch brown por 500 pila. E 511 400F no precinho hoje. Ajuda nós aí. Ó, mais uma opção de monitor legal agora da OC. Agora é o OC Hero. Hero de 27 polegadas, painel IPS, 144 Hz, 1 milissegundo com G-Sync. 100 unidades a R$1.099,99. Liberado lá pra galera, ó. Tem gente pedindo um A370 Ace Geek por 130, por favor. Ó.
E a galera já tá com esse link na boca já. Eu vou fazer um pedido aqui na humilda. Vou fazer um pedido aqui na humilda. Vamos ver se o Ronaldo consegue ajudar o cara aí. Vamos ver. Tá. Na humilda. Pessoal de entrada aí. Fernando Araújo falou que o PC dele, que o monitor dele queimou. Ih. E ele não tá com tanto dinheiro. Então ele tá pedindo para fazer uma promoção de monitor de até 350 pila. Ou seja, um monitorzinho aí mais de entrada para conseguir até 350 pila. Só larguei. Só larguei e saí correndo. Um pedido humilde. Humilde. Queria saber se rola para vocês montarem um PC com 12400F, 12400 Ryzen, 5800X 3D, 7600, pareado com 4070 Ti. Não entendi a pergunta. Olha lá, kit teclado e mouse gamer Mancer, esse aqui é o Crinos, com LEDs do tipo Rainbow, tá? Um teclado ABNT2 com mouse de 3600 DPI. 30 unidades desse kit a R$79,90. Preço de uma pizza gigante, sabor simples. É verdade. Tá vendo? Preço de uma pizza gigante. Talvez mais barato até, porque uma pizza gigante sabor simples vai sair R$89,90. É nessa faixa, né? Com certeza. Eu vou. Ô, galera, eu tenho uma. Eu tô com. Tenho que confessar uma coisa pra galera. Prepara. Eu sei que eu sempre brinco com vocês aqui medindo o tamanho de pizza, etc. Vocês sabem que eu sou um adorador dos bons hábitos alimentares, nada corretos, né? Mas eu tô há uma semana no foco, tá? Dietinha controlada, treinando, vou pegar um suplementozinho legal também. Agora as medidas. Quero ver se eu tombo 20 quilos em um mês. Vale. Um mês não, é dois meses. Um botão de dois meses, 20 quilos, ó, 10 quilos por mês tá da hora. Mas... Agora a medida não vai mais ser pizza, vai ser saco de batata doce. Vai ser saco de batata doce a próxima medida da live agora. Vamos ver. Galera, sendo bem sincero, é mais pelo quesito da saúde mesmo, tá? Porque às vezes, porra, eu ia dar uma corridinha aqui, jogar uma bola ali com a galera ali, já me sentia tudo ofegante, né? Então vou dar uma focadinha durante um tempo aí. Tá lá, ó. Vamos ver no que dá. Ó, nosso amigo aqui, João, vai trocar nesse momento a bateria da câmera. Deixa eu ver se é isso aqui que eu tenho que colocar. Ah, é isso aqui mesmo. Ele vai trocar a bateria da câmera nesse exato momento, galera. Então, ó, só avisando pra vocês, aqui deixa eu botar na câmera aberta aqui, ó. Só avisando pra todos vocês que... Nesse momento que o João vai trocar a bateria da câmera, mostra a bateria da câmera, João. Mostra lá a bateria da câmera. Ele vai trocar a bateria da câmera, vocês vão ficar com a imagem congelada, porque ele vai desligar a câmera, vocês só vão ouvir minha voz, tá? Mas não caiu a live. Só que assim, fica ligado que vai ter uma surpresa pra vocês. A gente vai dar um código da Steam pra vocês agora, tá? Vai estar na tela aí pra vocês, ó. Tá congelado nesse momento. Tá congelado e vocês... Quem for mais rápido vai pegar esse código de ativação da Steam. É um código de crédito na carteira da Steam, tá? É um crédito na carteira da Steam. Cara, que isso, velho? Estamos nesse momento de pausa técnica aqui e vocês estão sendo premiados, tá? Quem for mais rápido vai ativar. Olha lá, o Aquiles falou que pegou, mas o Yank também falou que pegou. Quem que pegou? Quero saber quem que pegou mesmo, tá? O Matheus Lima falou que peguei o Hulk. Não dá pra saber quem pegou, né? Mas não. Era um código de ativação de R$50, tá? Que é isso, velho? Olha lá, ativei a câmera de novo, pronto, voltamos pra tela. Quem que pegou, será? Tem um monte de gente falando que pegou, tem uma galera aí que nunca não pegou, não. Tá falando que pegou, mas não pegou. Esse código só dá pra ativar uma vez? Como é que 10 pessoas pegou ao mesmo tempo? Hã? Hã? 10 caras falando que pegou o mesmo código. Se você digita esse código aqui, ele só ativa uma vez. Só ativa uma vez. Nós temos impostores aqui nos comentários, hein, no chat, ó. Temos impostores aqui no chat. tem que ser rápido. A gente colocou na tela, foi uma brincadeira que a gente falou que ia fazer com vocês hoje aí, acho que ficou legal. Já que a gente sempre pausa a live nesse momento, então já que vai pausar a live, coloca um código ali pra vocês pegarem nesse momento. O Daniel falou ali, ó, peguei, é gripe. É gripe? É um código de R$50, tá? Mas, ó, pra você que gostou da ideia de pegar o código da Steam... Toda semana no chat pré-live, antes de começar a live, tipo, hoje de manhã, hoje às 11, hoje ao meio-dia, hoje à 1 hora, às 2 horas da tarde, eu libero vários códigos da Steam no chat da live, no chat pré-live, tá bom? Então se você quiser tentar a sorte e pegar algum código, eu sempre tô liberando. Hoje eu liberei uns 8 códigos ali pra galera que tava participando. Código de R$30, código de R$20, código de R$50 e agora eu liberei mais um aí pra vocês, tá bom? É verdade. Então é isso aí. Valeu aí, a galera curtiu, beleza? Teclado mecânico preço rasgado e joystick USB, please. Gabriel Pichal HX600 branco, 700 para comprar dois agora no Pix. Um para eu
e um para minha esposa. Ela é louca por este gabinete. Abraços. Promo da cadeira Mancer Tier Purple Edition. Por favor, mano, faz uma 4070 Ti de coração. Tem uma de coração lá? Salva essa. 4070 MSI Game X Trio. X Trio. Por volta de 3.900. Ó, o pessoal no chat, tá, o chat hoje tá frenético ali. E o chat falou que eu sempre libero as coisas. Os caras falam, caraca, você liberou então às 11, liberou meio-dia, liberou a 1. Olha, não. Tá liberto, menino. Defesa do chat, não foi eles que falaram. Ah! Quem aí foi o delator, é? Quem que foi? Olha só o que acabou de chegar pra mim, rapidão aqui, ó. Manda, vai. Opa! Vou lançar já pra galera, porque isso aqui pode ser que acabe rápido. Deixa eu ver, aplicou o preço, olha lá. Tá bom. Tá na tela pra vocês, galera, ó, 20 unidades da RTX 3050 One Click Overclock, tá? É um descontinho aí pra vocês poder comprar uma RTX 3050, tá? Uma placa de vídeo bacana aí, abaixo da 3060, porém por um precinho bacana ali pra vocês. Tá liberado ali, ó. É o modelo One Click Overclock. Eu já tive esse modelo, tá? Eu comprei esse modelo no lançamento, né? Não agora. Agora eu já não tenho mais ela. Já mandei em um PC do sorteio pra galera. Sim. Eu sorteei um PC que tava com ela. Mas no lançamento eu comprei ela. Quando eu comprei lá atrás, vai fazer quase um ano já. Ela custa. Não, não faz um ano. Foi no início do ano que eu comprei. Não me lembro. Não lembro agora. Acho que foi no início do ano que eu comprei. No início do ano, quando eu comprei, eu paguei acho que R$2.300. R$2.300, né? É, R$2.999, acho que era. R$2.999. Quando eu comprei. Agora você já pode comprar ela nas promoções por 1.500 e alguma coisinha, né? Barato. O que é? É que você falou 2.399. Não, era 2.299. Ah, tá. Era 2.299. Uma opção, já esgotou. A galera que tava esperta aí já pegou a promoção, levou tudo já. Já levou tudo. Galera, vamos fazer o seguinte, ó. A gente tá com 3.656 pessoas na live. Se chegar a 3.800 pessoas na live, eu vou liberar mais um link de sorteio pra galera. Opa! Já sabe o que que é? Não. Tá na tua frente. A caneca de café? Não. Não. Safoneta? Não. Isso aqui? Isso aí. Pode mostrar? Não sei. Será que eu já mostro já pra galera? Tá quase, ó. Tá com 3.700. Chegar a 3.800 eu já libero pra galera ali. Já libero pra galera isso aí. Deixa eu até entrar aqui no site. Deixa eu pegar o link dele pra mostrar pro pessoal. Deixa eu pegar aqui o link pra mostrar pra vocês. Porque é bem legal esse PC do Juninho. Não, meu PC não. Meu PC não. Ô, galera, vocês são muito maus, porque eu já sorteei um PC que era meu. Verdade. Eu tava montando um PC todo branco pra mim. Verdade. Aí vocês deram a ideia de fazer o sorteio do PC, eu fui lá e fiz o sorteio. Juninho deu, meteu a louca ali. Fiquei sem PC. Na emoção do momento, acabei ficando sem PC. E o PC ficou bonito, hein, cara? Verdade. Ficou bonito, né? Não vou falar que me arrependi, porque não é legal isso, mas... Cara, deu aquela dorzinha no coração, sabe? Que eu vi aquele PC branco maravilhoso indo embora. Tinha montado ele pra mim, galera. Verdade. E vocês ganharam, tá? Um de vocês ganhou. Mas ficou massa, ficou massa. Deixa eu pegar aqui o link disso aqui pra mostrar pro pessoal, ó. Galera, o item que eu vou sortear hoje pra vocês, mais um item agora, tá quase chegando ali, é um item muito, muito louco. Eu testei esses dias aqui no canal. Olha isso aqui. Essa aqui é a câmera da Kogar IO, tá? Cyclops. Esse modelo aqui é com LED RGB. Aí você pergunta, tá, mas o que é isso, Júnior? O que é isso? É um disco voador. Que é isso? Cara, isso aqui que vocês estão vendo aqui, ó, você pode ver que eu estou utilizando, porque eu utilizo de verdade direto aqui. Ele basicamente é uma caixa de som, certo? Com uma câmera aqui em cima, estilo 360, que você pode modificar em vários modos para você fazer call, para você fazer stream, estilo webcam. Você coloca lá em cima da tua mesa. Então isso já deixa super legal. Não, acho que nem precisa, João. Porque eu coloquei na tela ali. Coloquei lá na tela, senão eu vou ter que tirar da tela ali. Pra passar pra essa câmera aí. Mas ó, tem o LEDzão RGB aqui embaixo. Ela tem microfone embutido nela. Tem os controles de LED, controle de volume e os controles de modos de cena. Tudo embutido nela, tá? Então ela é uma câmera, é um microfone e é uma caixa de som, tá? E a imagem dela é bem bacana. E o mais massa é que ela filma 360. Verdade. Então, por exemplo, eu coloco aqui no meio ela, ela vai filmar quem tá do lado de lá, quem tá aqui na lateral, quem tá do outro lado e quem tá aqui junto comigo.
E eu posso criar como se fosse uma câmera só, estendida, ou eu posso criar quatro câmeras separadas, ou eu posso criar duas câmeras, tipo uma desse lado e uma outra desse lado aqui. Então eu consigo fazer vários modos diferentes, tá? Uma panorâmica esticando tudo assim. Uma outra panorâmica, exatamente. Mostra tudo numa câmera só, assim, que na verdade é 360, né? Exato. Cara, é muito louco. É muito louco, tá? Procurem o vídeo dessa câmera aqui que é muito legal, tá? É a Kohler Cyclops com LED RGB. Ela é uma câmera que custa R$1.299 no site. E eu queria agradecer, inclusive, a galera lá da Kohler, tá? Queria agradecer mais o Wilson lá e o pessoal da Kohler, que sempre fortalece a live. Já me mandaram um water cooler esses dias, que eu fiz um vídeo aqui pra vocês. Só vai sair uma montagem na semana que vem, tá? Bem bacana, vai ser vídeo de teste desse water cooler ainda. Já me falou que tá querendo mandar, inclusive, pra mim, sabe o quê? What? Querendo mandar uma cadeira muito louca. E querendo mandar uma mesa. Eu espero que seja aquela cadeira que tem aquela coluna, estilo coluna, sabe, bem futurista. Tipo escorpião, assim? Isso. Cara, eu já... Isso é legal, hein? Aquela cadeira... Oh, caraca. Pra mim que sou gordinho. Esse é louco, que negócio. Eu espero que seja ela, mas vamos ver. Vamos ver. Vamos ver qual que vai ser a surpresa que ele vai guardar pra gente, tá? E eles enviaram também, agora, a Kohler Cyclops pra gente sortear aqui pra vocês, tá? Então, um de vocês que estão aqui na live hoje vai poder levar essa câmera, microfone, caixa de som de R$1.299,90 da Kohler pra casa aí de graça no sorteio que eles estão proporcionando aí pra gente. Então, queria agradecer mais uma vez o Wilson, galera da Kohler, que sempre fortalece aqui a live. Não é a primeira vez, eles sempre estão aqui junto com a gente, tá bom? E o link, ó, pra você que quiser comprar ela, eu vou lançar no chat, hein? Quer comprar ela? Tá aí no chat, ó. Dá uma olhadinha nela, dá uma olhadinha nas especificações, vê se você curte. Talvez é o produto que tava precisando aí pro teu setup, para tuas reuniões, tá? Pra você utilizar aí no seu trampo. Então, ó, mandei o linkzão lá no chat pra vocês. Vou até mostrar aqui embaixo, ó, mais detalhes dela, ó, na spec. O jogo de lentes dela, tá vendo? Ó? Captura panorâmica. Olha só que legal. Ó os modos que ela enxerga, tá vendo? Que louco. Uhum. É muito legal, cara. É muito legal. E ela tem esse suporte aqui embaixo, que é aquele suporte tipo de tripé, ah, sabe? Verdade. Tipo de iluminação, dessas coisas assim, fica bem legal. Bem legal mesmo. Eu curti, tá? Curti bastante. E um de vocês aí vai poder ganhar hoje, tá? Chegando a 3.800 pessoas. Falta pouco, faltam 80 pessoas, galera. Chegou aí a 3.800 pessoas na live, a gente já libera o link pra vocês com o sorteio dela, tá bom? Aham, bora lá então. Preço até 300, pila, libera aí, falta esses dois itens, kit gabinete Narok e fonte Thunder 600, faz um desconto no i5-11400F, por favor, gabinete Pichal HX550M branco, preferência para Pichal, placa de vídeo MSI 4060Ti Ventus, Pix está preparado, Ronaldo agiliza o 5800X3D também, agiliza aí Ronaldo! Yeah. Water Cooler Ice Geek 360mm Black no precinho para Pix. Pix. Isso, boa tarde galera, vai sair um mouse sem fio top? Meu já era, tô sem. Kit processador, placa mãe e memória menos de R$1.000. Ajuda o tio, aparece aí. Solta fã T-Dagger azul sem RGB no precinho. T-Dagger. Solta aí gabinete e fonte de mínimo 550 watts no precinho e mais ou menos 250, 350. Ronaldo, monitor Centauri CR27 no precinho também, por favor. Aigo Dark Flash C285 com 4 fãs por menos R$399. É uma atrás da outra. Por 999 pix na mão, faz o i5-3600K no precinho. Salve, Pichal. Caraca. O monitor. Pô, eu tô travado aqui. 20. Tô travado aqui porque ele vai liberar um negócio que aqui que é muito punk, hein? Calma aí, falar galera, aqui, eu paro. Isso que a gente vai liberar agora pra vocês é o menor preço do Brasil. Pode liberar. É o menor preço que eu já vi no Brasil desse produto, tá? Olha só. RTX 4080. 4080, tá? 8 peças dela, R$6.999. Isso aqui é preço de 4070 Ti. É verdade. É preço de 4070 Ti e você vai levar para casa uma 4080. É simplesmente a segunda placa mais potente do mercado hoje. Ela só perde para 4090, basicamente. Já, ó, vai acabar, vai acabar. Vai acabar, não vai dar nem pra quem quer. Absurdo, absurdo. É o menor preço que eu já vi, tá? Menor preço que eu já vi dessa placa de vídeo. Quem tava esperto, preparado, nossa, querendo. Quem tava à procura dessa placa de vídeo... Eu tava falando no chat antes. Como é que os caras sabem, olha? Foi isso que eu falei. Aham.
A galera tá tudo esperto, ó. Tudo esperto. Galera tá que tá. Galera tá que tá. Brabíssimo, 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 hein? Foi tudo, foi tudo, foi tudo, foi tudo, foi tudo. Agora o chat vai ficar pedindo repescagem. Verdade. Agora vai ser repescagem da 4080 de novo. Certeza. Pode fazer qualquer promoção de um gabinete full tower. Faz promo na cadeira Omega L, a coluna agradece. Weather Cooler 240 baixo, 200 pila e 3 lives. É, B450M Steel Legend AM4 por 300. Meu pique está pronto. Ronaldo, manda um Corsair 5000 3D. 5000D. Preto no preço rasgado. Abraço pra galera aí. Abraço, meu querido. Melhor horário do Brasil, com certeza. Ryzen 5500 ou 5600 abaixo de 700. Será que rola? E aí, será que rola, Ronaldo? Pichão, fala dos cabos RGB da placa-mãe de vocês. Qual? O RGB de placa-mãe? Fala dos cabos RGB de placa-mãe de vocês. Então, vai ter, ó. É, eu falei que eu fiz um vídeo montando um computador hoje, que já tá upado no canal, só que ele vai sair amanhã o vídeo. E nesse vídeo de montagem, eu abro um cabo desse, mostro todos os detalhes, faço um unboxing dentro do vídeo de montagem mesmo, e ensino você a instalar e mostro o resultado final. Então esse vídeo ficou bem construtivo, bem legal. Tá, então fica de olho no canal que amanhã até meio-dia tá liberado pra vocês esse vídeo. Provavelmente vai liberar ali pelas 9h30, 10 horas já. Já vai estar disponível lá pra vocês esse vídeo no YouTube, tá bom? É um vídeo de 25 minutos mais ou menos. E ali eu faço a montagem completa do PC e eu utilizo justamente o cabo RGB da Pichal, que é bem legal. Topzera. Manda por 2K placa-mãe ASRock X670E Steel Legend. É Steel. Please. É, lança uma promo de teclado mecânico preto RGB Switch marrom, por favor, até R$150. Rola um Ryzen 5500. É abaixo de 500 pila? Ó, o cabo RGB que o pessoal acabou de falar, ó. A gente acabou de liberar uma promoção dele por R$149,90. 15 caraca, unidades que... do cabo extensor premium da Pichal PC Express, Pichal PS100, com LEDs RGB. Bonitaço. Liberado lá pra vocês, ó. Só que esse aqui é o extensor PC Express, tá? Uhum. Esse aqui é o extensor PC Express, ou seja, pra placa de vídeo. Então é pra você conectar na tua placa de vídeo. O que ele falou é do cabo, acho que de 24 pinos, né? Esse aqui é o cabo que é 2 de 8, no caso. É, ele não especificou, mas acho que tem o kit completo dos cabos. Entendi, olha lá. Olha lá. Brabíssimo, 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 hein? Mandei no chat lá, na descrição da live também, para o pessoal poder pegar a promoção. Deixa eu dar um like nessa aqui. 5800X3E, Ronaldo, ajuda mais aí. Manda uma 2060 Super, a minha queimou. Não tô conseguindo fazer o trabalho da escola. Solta o mouse... sem fio no precinho, 3060 Ti aí no precinho pra gente. Rolling Ride 5600G no precinho pro delírio da galera. RTX 3060 12 GB. Vision Suplico 1700 conto. Carinhas chorando, carinhas chorando. Carinhas chorando, carinhas chorando. RTX, não, RXT 4060 Ti 2K. Ronaldo, manda um monitor 4K 60Hz 7900XT 4K 4070 Ti, menos 5K, por favor, só falta GPU. Comprei meu PC completo aí, quase full monster, só aguardando chegar. Deixa eu pegar aqui. Eu vou mostrar pra galera como é que ficou o cabo montado. Vai. Tô salvando aqui a imagem pra mandar ali. Da hora. Water Cooler Colgar Poseidon GT 240 RGB 240. S28 Pro, vai voltar quando, pessoal? Estou esperando há muito tempo. Ó. Cadeira Gamer Pichal Omega S, tá? Na cor preta e vermelha. 20 unidades a R$899,90. 19, já foi uma, ó. Uma já era. Ah, alguém que pediu, né? Omega S, da galera. Pediram sim. Omega S, pedido dela. Deixa eu colocar aqui na tela pra pediram, vocês. Sim. Não lembro quem, mas pediram. Está salvo ali. Mais no começo da live. Foram duas pessoas, na verdade, pediram. Duas ou três? Vou salvar isso aqui. Vou mostrar pra vocês, vou dar um spoiler, galera, caraca, de como que esse cabo fica montado. Será que eu mostro? Tô na dúvida. Pô, velho. Será que eu mostro? É que eu acho que vai quebrar a surpresa. É, eu não vou mostrar, bom, ó, né, eu não vou mostrar. Eu tinha pegado as fotos aqui pra mostrar, mas eu não vou sabe mostrar. Sabe o que faz? Mostra só o bagulhete lá. Que só ele pelo quer celular. Não. Mostra assim, ó, pelo celular. O... não vai dar pra ver direito. Tá, mas só pra guardar uma ideia. Ó. Só pra você ter uma ideia, tá? Só pra você ter uma ideia. Não vai dar pra você ver... direitinho como é que é, mas ó, é desse nível que a gente tá falando, tá? Ficou bem da hora. Não vou mostrar agora, porque daí eu vou quebrar a surpresa do vídeo de amanhã, porque a ideia é mostrar a máquina
amanhã pra vocês, que ficou, tipo, muito, muito, muito louco, tá? Ficou muito, muito, muito louco mesmo. Beleza? Que nem eu. Oi. Tá passando os limites. Meu Deus. Water Cooler Conker Poseidon GT 240 RGB 240. Libera ventoinha, ventoinha. Ventoinha, ventoinha. É porque é que o cara, é que o pessoal vai lá e coloca libera ventoinha, daí vai lá e Ctrl C no item, daí fica ventoinha, papapá. Enfim. É, ventoinha Cooler Master Mobius 120p RGB. Branca, tô pronto para pegar 4 para finalizar o setup, ajuda aí. Junior, promo do monitor MSI branco por R$1.500. Irei pegar 2 unidades. O problema é que ele não falou qual, só falou o monitor. Não falou qual, né? Cooler Dark Flash Ellsworth S11 Pro branco, aquele precinho no Pix. Ó, a cadeira já foi tudo, tá? Aí sim, hein? Horizon Z Pro 27 polegadas, 165 Hz, no precinho, por favor. Vendi minha avó. Promoção RTX 3060, por favor. Rola um Ryzen 5600G no precinho? Manda aquele PC Gamer no precinho. O meu já está pedindo arrego. Ô, louco. Rápido antes que ele desligue novamente. Ó, vou liberar uma promo aqui de fonte pra galera, tá? Ó lá, ó. Fonte da Mancer. É uma Thunder de 400 watts com certificação 80 Plus Bronze. Bom. São 25 unidades, já foi 5. Alguém tinha pego o link ali antes, já tava um esperto dando o link. A R$123,99, tá? Liberado lá pra vocês a promoção, ó. 400 watts, 123,99. Tá? É, brabíssimo. Passaram os testes da hora. Rasga aquele kit Kogar Monstro MHP 120. E é isso, por enquanto, Juninho. Beleza, vou mandar mais uma promo aqui já pra galera. O Holtz só mandou um real, ele mandou um... Quem? O Holtz. O Holtz? Mandou um real e não falou nada. Valeu, Holtz. Olha só a promoção aqui de SSD, hein? 500 GB. 500 GB de SSD da Pichau. Esse modelo aqui é o Pichau Rover de 500 GB, saindo para vocês ali a R$170,90, tá? E aí, que... É um SSD NVMe. É isso que eu queria saber perguntar agora, tá? Diga. Aquele... Dissipador? É. Ele cabe nesse SSD. E é isso que eu queria saber. Como saber se cabe ou não nos NVMe? Porque o tamanho do SSD, ele segue meio que um padrão, uhum. Tá? Então, se tem o tamanho tipo 2280 e blá blá blá. Esse aqui, por exemplo, ó, o tamanho dele, ó, é 2280, certo? Ah, ok. Então, esse tamanho aqui, ó, tudo que tiver 2280 é compatível. Entendi. Que é a medida dele. E aí, é, no caso, esse comprimento aqui, ó. Entendi. Tá vendo? Então, esse comprimento é o que vai dizer se ele vai ser compatível ou não. Justo. Tá bom? Quer ver, ó? Eu vou até voltar aqui pra trás nas promoções. Vamos achar ele aqui de novo. Deixa eu ver. Aqui, ó. Quando você entra aqui nele, vamos ver se tá falando na especificação ali. Olha lá, 2280. M2-2280. Então entendi. Mostra que é compatível. Saquei. Então você pode pegar aquele dissipador e aplicar nesse SSD, por exemplo, se você quiser. Legal. Porque esse aqui ele vem só com a dissipação da fita, né? Uh-huh. Basiquinha, basicamente. Sim. Mais simples, ó. Uh-huh. Beleza? Aham. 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 Mas sabia que não tem só SSD... de um terabyte da Pichau. Tem um outro aqui que eu vou liberar pra galera também. Olha só. SSD também da Team Group, tá? É o MP33 Pro de 1 terabyte M.2 NVMe a R$324,99. São 15 unidades dele, tá? Brabíssimo, herói, seu amigo. Teclado Redragon Mitra, o Marcos mandou pra gente. Mitra? Deixa eu ver a velocidade desse carinha aqui. 2.100 por 1.700 de velocidade. Top, top demais. Vamos lá. Tá liberado pra galera no chat. Ó, pediram de 2 tera. Pediram de 2 tera? Uhum. Confesso que a hora que eu entrei no link dele, eu achei que era do 2 tera. Ah, não. Porque eu vi aqui, ó, tinha um 2, eu me assustei na hora, depois eu fui ver. Aí eu falei, caraca, será que era 2 tera? Não era 2 tera, de 1 tera. Mas ainda assim tava muito bom já, né? Com certeza. Já vai esgotar também, ó, só tem mais 8. Só tem mais 8. O Sentinel tá pedindo 5800X 3D por R$1.699. Augustão. Saiu não hoje, não saiu? Qual? O 5800X 3D. Não. Saiu o 7800X 3D. Ah, o 7800X. Que é o pedido da live da semana passada. Isso. Augustão, vou liberar o sorteio pra galera da Kogar Cyclops, tá? Saudade. Vou mandar lá no chat lá pra galera, ó.
Link do sorteio, galera, da Cougar Cyclops aí pra você, está no chat. E também na descrição da live, tá? Vou mandar ali na descrição da live e também no chat pra vocês. Deixa eu colocar lá embaixo. Colocar lá embaixo, salvar aqui. Salvei. E vamos dar ali mais brincadeirinha com a galera. Dá um likezão aqui, vamos mandar essa base pro pessoal. Manda ali. Juninho, por enquanto acabou o superchat. Beleza. Eu vou pegar já do chat normal aqui da galera, ó. Base para notebook TGT Avia, tá? Na cor preta. Avia. Na cor preta, tá? Tem um LEDzinho azul ali na parte de baixo, né? São basicamente 50 unidades da base para notebook aí pra vocês. Liberadas a R$49,90. Quanto que tá a cotação da batata doce? Pra fazer uma comparação, não sei. Não sei. Eu vou ter que começar a assistir o Globo Rural pra ver quanto tá a saca da batata doce, da batata. Ai, eu não tenho. Pra poder fazer os comparativos pra galera a partir de agora. Ó lá, liberadaço pra vocês agora. Mandei lá no chat. Chat amizade. Ó lá. E na descrição da live também. Ó, pediram repescagem do dissipador, né, Pichal? É, agora a galera comprou o SSD agora, que é a repescagem pra comprar o dissipador. É. E um gabinete preto com 6 fãs do precinho. E olha só, o que estavam pedindo agorinha? Não lembro. Gabinete da Ace Geek. Ah, ok. E olha o que a gente vai liberar pro pessoal aqui, ó. Gabinete da Ace Geek. Esse aqui é o Striker A411, galera. A411. Ele tem a frente do tipo mesh, tem lateral em vidro temperado, tá? Na cor preta, bem bacana mesmo. Um gabinete que tem uma temática até mais discreta, né? Porém, muito robusto. Por preço de gabinete básico, R$149,90. Isso aqui, galera, R$149,90 é preço que você paga naqueles gabinetes com fonte em cima, às vezes. Gabinete simples, tá? Você encontra por R$140, R$120. E você vai levar um gabinete bem robusto, olha só. Sim. A lateral abre estilo portinha, cara. Exatamente. Por R$149,90. Olha só. Filtro antipoeira superior. Animal. Animal. Olha o espaço traseiro. Caraca. Passagens de cabos, tudo certinho. Meu, olha a interna. Bacana, hein? Com certeza. Bem bacana mesmo. Tá? Dificilmente você vai encontrar modelos que entreguem características superiores a esse gabinete, tá? Por uma faixa de preço mais barata do que isso. Tá realmente bem barato. Bem barato, galera. Mandei lá no chat, lá pra vocês também. Chat amizade. Oi, o Moacir. Libera 200 dessa B550 aí. Vou mandar aqui. Manda a frente do cartão. Caraca. Brabíssimo. Manda uma fonte de 600 watts por menos de 300. I5 ou I7, 13 KF. Ó, mais uma opção de gabinete pra galera também, baratinho. Ó, o Ace Geek já foi, tá? Já foi tudo da Ace Geek. Agora é o Mancer Narok. O Mancer Narok, aqui a gente tá liberando 100 unidades esse gabinete, que é RGB Mid Tower, com frente do tipo mesh também. E já vem com 3 ventoinhas, por R$159, tá? R$159,90, 100 unidades, já vem com 3 fãs, vem com lateral em vidro, é mid tower, tem LED RGB e a frente é do tipo mesh. Ou seja, é a especificação que todo gamer quer no gabinete, cara. É a especificação perfeita pro setup gamer, por um preço super baratinho também. Já vem com 3 ventoinhas. Exatamente. Só de ventoinha tem 80, 100 conto aí de ventoinha. Sim. Já economizou na ventoinha legal, tá? Esse é o meu gabinete. É o teu gabinete? Você gosta dele? Uma entrevista agora, você gosta? Com certeza, muito bonito, muito bem refrigerado, ele garante que minhas peças sejam sempre muito bem frias é bom, né? Uhum. O que aconteceu? Ué? Tá tudo bem, João? O que aconteceu com o João, velho? O que tá acontecendo, meu Deus? O João parou ali, ligou. Ah, tá. Ué? Vou te dar um susto ali, chega do nada. Do nada? Vai. A gente tentando trabalhar sério aqui, né? E o cara brincando aí com a gente, ó. Né? Não, eu recebo isso. É, olha eu, só. Não, vou mostrar aquele outro que manda. Meu Deus. Puta um pouquinho. Bora lá. Deixa eu pegar aqui.
Vamos pra próxima. Do Neida. Salak, mais uma. Vamos pro Ace Geek. Beleza. Porra, eu sempre peço pra eles upar antes o post pra mim arrumar o link, eles não me arrumando. Aí é sacanagem. Bonito, hein? Water Cooler Ace Geek ABS, tá? A120 ARGB. Tá? 15 unidades liberadas pra vocês a R$209,90. Water Cooler aí da Ace Geek também, ó. A R$209,90. Liberadaço lá pra galera, ó. Abismo. Linkzão, ó. Colocar na descrição da live também pra vocês. Coloquei na descrição da live. Vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver aqui. Qual, hein? Ele falou que deu o meu patch. Saiu. Ah, saiu o meu push do meu patch da Pichal hoje, ó. É a primeira vez que eu vejo um desse. Eu também. Não, eu já vi de perto, assim, pela internet. Eu já vi também. Já vi de perto? Já vi de perto. Deve ser muito bonitinho. Mas é bonitinho mesmo. Legal. Uhum. Meio bagunceiro. Deixa eu pegar aqui, ó. O pessoal tava até comentando agora do meu patch na Pichal. Sim. Vamos mostrar o meu patch da Pichal da semana, que acabou de sair um post pra galera, ó. Galera, ó, pra quem quiser mandar foto do seu patch, envia a foto do seu patch nesse link que eu vou mandar pra vocês agora aí no chat, ó. Linkzão, tá? Você pode mandar a foto do seu patch pra aparecer aqui na live da Pichal, tá? O pessoal já mandava, a gente oficializou, faz uma homenagem ao seu patch aí na live da Pichal. E além disso, saiu o meu patch na Pichal nessa semana, né? O post completo lá no nosso Instagram. Tá? Então já corre lá e deixa um like, tá? Vou mandar o link do post agora, ó. Pra você ir lá e deixar um likezão pra nós lá, ó. Mandar ali no chat. E vou colar os dois links na descrição da live também, ó. Vou mandar o post lá na descrição da live também. Deixa eu colocar ali na descrição. Olha só. Tô pedindo e vamos ver quem é o patch, ó. O primeiro patch que nós temos aqui, isso aqui é um furão, né? É o furão, eu tá certo? É um furão. É um furão Luke o nome dele. Essa bandeira aqui é do quê? Do Rio Grande do Sul? Portugal. Portugal? Certeza? Mentira, não tem. É do Rio Grande do Sul. É do Rio Grande do Sul, né? Caraca, eu tô melhor que ti, hein? Eu acho que é, eu, pra mim, que é do Rio Grande do Sul. É do Rio Grande do Sul. Pode ser. É do Rio Grande do Sul. É, então, é um furão gaúcho. É um furão gaúcho. Bagulho, verdade. Lá dos Pampas, olha. É verdade. Mandou também o Zoe. Zoe a cachorrinha. A lá, Zoe. Com as figuras. Ah, bonitinha, né? Bonitinha. Setupzão montado lá na parte de trás. Olha os controlezinhos no suporte, que legal, né? Mandou o setupzão completo ali, ó. Exatamente, David. Lola. O que foi? O David falou exatamente. O importante é falar com convicção e enganar todo mundo. Falei, é Portugal. Exatamente. Fiz todo mundo duvidar. Não, se eu não imaginasse que fosse do Rio Grande do Sul, eu ia acreditar em você. De verdade, eu não ia saber. Porque eu não sou bom com bandeira. Eu só falei. Eu não sou bom com bandeira. Primeiro que veio na cabeça. Olha lá. A Lola, com um setupzão brabo também, ó. O gabinete HX700A da Pichal lá atrás, ó. Caraca, que bonito. O HX700A. Bonitão, hein? Ficou massa esse setup, hein? Ficou. Brabíssimo. E ela tá tomando conta da cadeira, né? Verdade. Cadeira é minha aqui, ó. A Mel também, ó. Que é uma gatinha. Mel. Mel. E faz mel também. Mel. Com o setup. É o Gary, verdade. Mas o Gary era um gato, não era? Não, ele era um caracol que... Um caracol. Não, ele era um caracol que se auto-intitulava gato. Que? Porra, que caracol que miava. Ele miava, ele fazia... Verdade. Então ele se intitulava um gato. Justo. É, tá certo. Eu acho que era pra simular o gato. Pode ser. Eu acho que ele era um gato no desenho lá. Olha lá, o pessoal falou, é um caracol, mas é um gato, exatamente. Não faz sentido nenhum. Não é mel, é mel. O pessoal falou... É, o que tá na foto é um caracol, na verdade. O pessoal do chat tá corrigindo você que é mil. Mil, ele falou. Mil. Será que é mil ou é mel? Na verdade é mil, tá certo. Mil, olha mil, só, mil, hein? Mil, tá, mas o chat, aí você tá pedindo demais de mim, né? Se tivesse duas ali, ia ser a Mewtwo. É. É verdade. O Mewtwo. Bravíssimo. Gary do Bob Esponja, também acho. Olha lá, esse aqui é o Chucky. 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 Isso. Chucky é um pincher, né? Parece um pincherzinho. Parece um pincherzinho de roupinha ainda lá. Setupzão, aquele ali é o gabinete da Pichal. Esse aqui é o Gadit, tá? Bom, frente do tipo mesh, fica bacana pra caramba.
Teclado maior que o nosso amigo Chucky. É. Olha lá, brabíssimo, cara. Pulamos aqui para o Potter. E o Potter é um gato. Um gatão aí, ó. Parece o Frajola. Poderia ser Frajola também. Poderia ser Frajola, né? Poderia ser Frajola. E olha lá, Luna. Luna atrás de uma Alexa. Ou de uma lua. Isso aqui é uma Alexa, não é? Sei. Eu acho que é uma Alexa. É uma Echo Dot aquilo ali. Pode ser um Eclipse. Eu acho que é uma Echo Dot. Pode ser. Em cima de um gabinete da Pichal também, ó. Verdade. Em cima do gabinete da Pichal. Echo Dot 3, falaram ali. Aí, ó, viu? Pô, pai manja. Petisca. Vamos petiscar. Não. Você não pode petiscar o gatinho, tadinho. Olha lá, você tá PF no chat. O pessoal ficou falando pra parar de falar Alexa. Alexa a minha Alexa ativou. Caraca, muito bom. Peraí. Alexa, peraí. Não, mentira. Alexa, tocar Rick and Roll. Peraí. Alexa, abrir live da Pichal no YouTube. Aí, ó. Já tá aberto, já. Mas ele vai abrir outra? Caraca, verdade. Do nada, pum, 10 mil, tá ligado? Se subiu o número de view aqui, a gente já sabe que funcionou. Cara, se for. Muito, caraca, bom, muito bom. Não sabia que dava pra fazer isso à distância assim. Genial. O cara comentou que a dele começou a tocar Felipe Red. Ai, ai. E olha lá o outro, ó. É a Turishi. A minha ligou. Yuruishi. Yuruishi, é isso aí, né? Yoruishi? É, né? Tô tentando, calma. Yoruishi? Yoruchi. Yoruchi ou Yoruichi? Yurichi. Ah, cara, vocês botam uns nomes de pet que a pronúncia, pelo amor de Deus, deve né? Deve ser de algum anime. Deve ser de algum anime, com Yoruichi. Certeza. Yoruichi. Pode ser. Mas como é que eu vou saber qual anime que é? É do Beat. É separado. Yoru Ichi. O cara falou, é Yodo Beat. Bleach. É, o cara falou, é Yodo Beat. Olha lá, do Beat. Do Beat. É do Bleach. Do Beat, tá vendo? Tá escrito com D ali, ó. Y-O. Do. Tá escrito aqui, ó. Do Beat. Y-O. Do. É Bleach. Você tá me confundindo? Não, é porque o cara tá me corrigindo ali, falando que é bem assim, ó. É, a pronúncia é do Beat. Mas tá escrito Y-O. Eu falei, tá vendo, ó? Tá vendo, ó? D-O, Y-O. Tá bom. Não faz sentido, eu sei. Para, Bleach é o nome do anime. Bleach é o nome do anime. Ah, é Beach? Bleach. Tá escrito Beach aqui, ó. B-E-A-C-H. Não, é B-L-E. Mas então é a galera no chat que tá escrevendo errado. Você viu, né? Você viu? Um cara escreveu errado. Olha lá, o cara de novo. Beach Tênis, ó. Cara, vocês estão me confundindo. Vocês estão me confundindo. E ó, tem a dica quente da semana ali, ó. É que agora tem a dica quente que a gente dá pra galera da Pichal. Tem uma dica? Quer ler a dica pra galera? É pra ler mesmo? Pode ler, se quiser. Dica quente da Pichal. Neste inverno, cuidado com a gripe felina. Caraca, sério isso? Causada pelo vírus da herpes felina tipo 1-FHV-1. A doença é altamente contagiosa e pode ser transmitida através do contato direto com os gatos infectados ou objetos contaminados. Apesar de gatos de todas as idades estarem expostos a essa doença, gatinhos jovens, gatos idosos e aqueles com sistemas imunológicos enfraquecidos são geralmente mais suscetíveis a complicações graves. A vacina é uma medida essencial contra essa doença. Entretanto, é importante manter a higiene adequada, desinfetar objetos e áreas contaminadas e isolar os gatos infectados para evitar a propagação da doença. Aqui estão alguns sintomas que podem indicar a presença da doença: espirros frequentes, coriza nasal, letargia, úlceras na boca e nos olhos, dificuldade respiratória e tosse. Gostou do post? Curta, comente e compartilha. Pichal, cuidando de seu pet. Exatamente. Agora vocês descobriram quem faz aquele comentário da bula dos medicamentos na propaganda da TV, né? É o Augusto. É o Augusto. Olha. Esse medicamento é o conjunto de cada dos peitos dele. Olha, viu? É o Augusto que faz, né? O Augusto não conseguiria ver aquilo lá rapidinho. Ai, meu. Vamos dar, mais promo aqui pra galera. Mais promo pra galera aqui, ó. Pegar mais uma promo pra galera. Deixa eu criar o link aqui, copiar. Ó lá, ó. Agora é um suporte duplo para monitor. É um suporte articulado para dois monitores TGT
TMS 180. São monitores de até 13 a 32 polegadas na cor preta. Ele suporta dois ao mesmo tempo. Tem 80 peças a R$129,90, galera. Muito bom. Tá barateza, hein? Barato. Olha lá, liberado o linkzão ali pra vocês, ó. Joguei lá no chat, que eu vou colocar aqui na descrição da live também. Salvei ali pra vocês. E vamos tacar ali de mais promoçãozinha pra gente, né? Vamos lá, ó, mais uma, vamos lançar mais uma pra galera. Cadê? Esse. Copiar. Esse aqui é o HD externo da Zinha. Bom. HD externo da Zinha, galera, de 1 terabyte, tá? É o Volare ZV1. Volare. Até deu uma soluça aqui agora. São 10 unidades deliberadas pra vocês a R$275,90. Será que é físico ou é... É um HD externo? Como assim físico? Você acha que ele é virtual? Não, disco. Ah, tá. É um HD, tá certo. Sei lá, né? É um HD físico. Não, ele tá no plano espiritual, Augusto. Ele tá não, no processo. Não, disco, hard disk. Porra, Augusto. Ignora. Ai, ó. Ai, isso foi genial. Isso foi genial. Deixa eu preparar mais uma promo. Tem algum superchat aí pra ler? Tem, só galera. Aproveitando aqui a... Beleza. Vai dar de mais um superchat da galera. Aham, só um pouquinho. Deixa eu copiar o link aqui. Vamos lançar o link lá em cima. Solta SSD crucial de 500 GB NVMe por 160. Manda um PC Gamer Ryzen 5 600G e GTX 1660 por 2.700 em uma semana que eu quero. Ah, que fofo esses... Que foto é essa do sorteio? Então... É... Foi o Augusto que pediu. Eu? Meu, eu fiquei pasmo, na verdade. Mas tá bom, mas ficou muito legal, na verdade. Foi engraçado. Foi o RTX 4070 tem outra. É, MSI RTX 4070. Tem como fazer um precinho? Prefiro comprar aqui. Olha aí. Boa tarde, galera. Libera uma 1650 com desconto aí pra montar meu PC pro meu filho. O Adler com 240mm por menos de 200 pila, 3 lives esperando. Vai. Monitor Philips V-Line 272V8A de 27 polegadas IPS Full HD. Aí pra você estar utilizando, são 100 unidades a R$839,99. Philips, uma marca extremamente renomada no mercado, né, amigo? Com certeza. Marca renomadíssima, há anos no mercado aí já. Anos. Desde que eu era neném. Não, neném. Não, antes. Sério? Eu não sei. Nossa. Não sei se é verídica essa informação que você está... Olha o que o Ronaldo me mandou aqui agora. Surto coletivo. Ah, tá. Peraí então, Ronaldo. Deixa eu destravar meu chat aqui. Não teria como pôr a Asus B550 no pressão. Aí, ó. Quero de novo a B550. É, pelo amor de Deus, manda um Ryzen 5600G naquele precinho top pra galera. TGT Spark 120HT level... Ó, Juninho. O Spark 270 leva o 5700X, não lembro se eu tenho suporte no slot. O 5700X? É. Ele leva? É, leva, né? Leva, porque é 65 watts o TDP desse processador. Eu não lembro. É bem tranquilo. FireWire M240 Alzai, ARGB no precinho, por favor, manda a gabinete Aigo Dark Flash DK352 Mesh. Melhora o preço aí do Water Cooler Aigo DC240, só falta ele. Rola a promoção do Master Liquid ML240L V2 branco, Ronaldo. Vamos liberar a B550 pra galera? Libera pra galera. Então tá liberado na tela, o Ronaldo vai lançar agora. Lançou, Ronaldo? Já foi? Deixa eu ver aqui, vamos ver. Foi, ó lá. Liberado mais B550 pra vocês. Agora é a Pichal Danuri, que vocês pediram ali no chat também. B550M PX, tá? Olha só, hein? Eu avisei, o pessoal pediu hoje a Ouros, a gente conseguiu a Ouros. Pediu a da Pichal também e a gente conseguiu também, tá? Brabíssimo, brabíssimo, top. Brabíssimo, ó. 10 unidades disponíveis a R$599,99. Liberadaço lá pra vocês. Link já está na descrição da live. Juninho, modelo MSI Optics G274RW, 27 polegadas branco, i5 ou i7, final KF. É... Juninho, de gordinho para gordinho, libera esse monitor ASRock PG32QF2B no precinho, por favor. Water cooler branco, 240 Alzai,
a RGB no preço faz a boa aí. Por favor, mesmo, sério, ajuda eu. Falta só isso pro meu PC full pichal das lives ou algum branco. Meu? Que? Não entendi o que tava aqui. Beleza. Olha só quem vem virando a esquina com o Diego, com toda a alegria, festejando. Olha só. Processador da Intel pra galera. Vamos, vamos, vamos. Aí, agora foi, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, volta. Aí. Olha lá. Aí. Liberado o processador Intel Core i3 10100F. São 8 threads a 4.3 GHz, galera. Esse processador que tá saindo 30 unidades a R$ 349,00, tá? R$ 349,00 para vocês. É um processador de 8 threads, é um processador i3. Liberadaço pra galera lá. Top! Cara, a gente conseguiu atender vários pedidos hoje, hein, da galera, hein? Muitos pedidos. O Reginaldo tá querendo um Ryzen 7 5700G, B550, pô, acabou de sair ali. Acabou de sair o B550. AMSI, Furry, saiu o B550 da Ouros e saiu o B550 da Pichal da Nuri, tá? E um 850 watts. Das duas saiu hoje, a gente prometeu que ia ter e teve. O processador também, o X3D que o pessoal pediu semana passada, a gente falou que ia ter, verdade, já teve também. Faz promo de Weather Cooler da Ace Geek 240, amores. Lança o PL360 Flux na Prumo. Por enquanto é isto, Juninho. Beleza. Deixa eu pegar mais uma promo que acabaram de me mandar aqui, ó. De gabinete, com preço bacana pro pessoal, ó. Deixa eu já criar o link dele aqui. Manda aquele PC Gamer do precinho, por favor, galera. Olha lá, ó. Gabinete Pichal Apus, tá? Agora é o Apus aqui com três ventoinhas na parte da frente. Essa aqui é a versão com LEDs RGB. Tá saindo por R$199,90, galera. R$199,90. O link tá na descrição da live e eu tô mandando no chat ali pra vocês também. Vamos lá. Lancei lá no chat a braba pra vocês. Vamos dar, vamos dar, vamos dar. Beleza. Olha só, barateza, cara, com três ventoinhas. Três ventoinhas e frente tipo mesh. Olha só. Mais uma opção de gabinete pra vocês, galera, ó. Carbon. Ronaldo acabou de mandar o TGT Carbon com LEDs RGB, tá? Lateral em vidro. Vem com três ventoinhas de fábrica e a frente mesh. São 50 peças a R$129,90. Uma opção bem interessante para vocês, hein? Bem interessante. Com PSU cover completão, hein? Completão. Gostei. Preço top de gabinete aí pra galera, ó. Cara, eu lembro de uma época que não tinha opção de gabinete no mercado. Era tudo gabinete bom, assim mesmo, com ventoinha e tudo mais. Era tipo acima de R$300. Sim, era 350, 320. Qualquer gabinetezinho que você comprava assim com duas ventoinhas na frente, uma ventoinha atrás, uma frente mesh ali, era de 350 pra cima. Era de 350 pra cima. Hoje você tem muita opção legal, cara. Muita opção legal por preço bom. Isso é uma coisa, né, recente, né? Porque recente entre aspas, né? Dá um tempinho já no mercado, assim, uns 3 anos, 4 anos pra cá. Né? Sim. Antigamente não tinha, né? Antigamente eu lembro que gabinete na faixa dos R$200 ali era gabinete que tinha aquelas frentes fechadas, de acrílico ainda. Era um gabinete assim que não, às vezes não vinha nem com ventoinha, né? Sim. Não tinha PSU cover, não tinha nada. A evolução, né? Evoluiu, o mercado evoluiu bastante. Exato. Solta gabinete Powter 3, preciso muito dele. Manda a cadeira gamer water cooler 240mm preto. Manda aquela ASUS Z690 Tough Game no precinho. Kit 17300 mais motherboard DDR5 no precinho. E Juninho, qual placa combinar com o i5-11600K? 11600K? Cara, dá pra você pegar... Acho que o certo seria ele dizer 590, né? Mas qual o Z590? Eu gosto, geralmente, de ir no médio. Não gosto nem de pegar as mais tops nem as mais básicas. Tipo, pegar uma TUF, por exemplo. Que é uma série intermediária. Placa de vídeo. Achei que era placa-mãe pro professor dele. Não, placa de vídeo, que você falou placa pra pegar com... Você falou placa de vídeo? Eu não sei se eu falei placa de vídeo, só falei placa, talvez. É, aí eu entendi, que era placa pro 11900K. Eu ia falar pra ele pegar uma TUF Z590, que é uma intermediária, fica no meio do caminho ali. E placa de vídeo? Placa de vídeo, dá pra ele colocar tranquilamente 3080, 3070, 4070,
Entendeu? Dá pra pegar pra 4070. A 4070 é uma placa robusta. Tá. Porque esse processador tem cacife pra levar de boa. Top. Tem cacife. É uma placa que equilibra legal. Tem frame generator ainda que dá pra, né, rasgar o céu de FPS, né? Vai fazer um estrago com o FPS. Ó, vou liberar a memória RAM agora pra galera aqui, ó. Memória RAM Team Group T-Force, modelo maravilhoso, edição especial em collab com a Pichal, né? Então é a Pichal Delta RGB de 8 GB, tá? DDR4 3200 MHz a R$179,99. Então a memória é com dissipador alto, bem refrigerada, frequência legal de 3200 MHz. Essa aqui tem latência 16, tá? Fica bem bacana aí pra galera, com LEDs RGB. Uma marca renomadíssima aí que é a Team Group T-Force em uma collab especial com a Pichal. 50 unidades liberadas para vocês, galera. Olha lá. Tem gente pedindo a branca. Vamos liberar mais uma pra galera. Ó, agora é By Mancer, hein? By Mancer. Esse aqui é um dos mais pedidos de todos os tempos, sempre, né? Toda live o pessoal pediu isso aqui. Toda live o pessoal pediu isso aqui, ó. Monitor Mancer Valak de 24 polegadas com painel VA curvo Full HD de 1 milissegundo, 180 Hz, galera. É 180 Hz por R$799,90. São 100 peças liberadas para vocês, hein? Topzera. 100 peças liberadas a R$799,90. Só não compra quem não quer. Que a opção tem. Spec bem bacana para vocês aí. Monitor bem rápido. 100 unidades, quantia boa a R$799,90. Olha lá. Shows. Liberado. O link na descrição. E acho que finaliza nessa sequência ali já, hein? Né? Já matou aqui já, ó. Vou matar agora também os superchats, então? Galera, ó. O meu amigo Augusto vai matar os superchats agora pra gente ver o que vocês querem, pra gente ir anotando alguma coisa importante pra gente deixar pra próxima live. A gente fez a semana passada aqui com o 7800X, com o X3D, né? Com as B550, com alguns outros itens, tinha gente pedindo 4080 nessa live, lançou também. E também já vou preparando aqui os sorteios para vocês, mas no meio tempo vou liberando uma promoção ou outra aqui também, tá bom? Que eu sei que vocês querem sorteio também, tá? E obrigado mais uma vez às 3.537 pessoas que estão na live nesse momento. Beleza? Show! Vamos lá, terminando aqui o superchat. Boa tarde, manda vários 5700X para eu pegar um valeu, i5 ou i7 final K ou KF. Manda um brabo, Aigo DK352, gabinete top, 4 fãs RGB, lança uma 4070, sempre tem gente sedenta por ela. Verdade, sempre tem, mas hoje lançou uma 4080, por preço de 4070 Ti. É verdade. É uma opção interessante, hein? Ó, mesa digitalizadora da Zinha Momentum MT100 com resolução 5080 LPI, tá? Com níveis de pressão, tem vídeo aqui no canal onde a gente testou essa mesa, ficou bem legal, tá? Eu não entendi esse que o cara pediu. Que ele Everton pediu? Soares. Lança um kit downgrade para quem sente falta dos travamentos nos PCs. Que? Um kit downgrade? Eu não entendi. Justamente, para quem sente falta das épocas do travamento, lançar um kit downgrade pro cara deixar a máquina dele mais ruim. Não faz sentido. Não faz sentido, mas é. Libera mais opções baratas de monitor com 27 polegadas, 165 Hz. Exótico, exato. É, diferente. Ó, vou liberar aqui mais um monitor agora pra vocês. Agora é o monitor MSI Pro MP241, tá? É um painel VA de 23.8 polegadas, tá? E esse monitor aqui é Full HD, 50 peças a R$699,90, ó. Vou lançar um kit downgrade pra galera. Já vou preparar o sorteio pra vocês, galera. O Augustão tá lendo superchat aí também, tá? E a gente já vai lançar um sorteio brabo aí pra galera. Realizar os dois. Vou lançar um kit downgrade, ver se pode. Virar aqui. E zerou aqui, ó. Montar um. Comprar um kit DDR2. Né? Colocar um kit mais antigo, uma coisa. Mas bizarro. É um pedido exótico, um tanto quanto exótico. Sim. Beleza, superchat fez alguma coisa? Zerado. Zerado? Tá, beleza, então eu vou preparar agora aqui os superchats, o sorteio aqui pra galera, tá? Vamos preparar o sorteio aqui pra galera, que tava assistindo a live até esse momento aí junto. Show. Com a gente. Puxar isso aqui pra cá. Deixa eu pegar o meu cronômetro. Vamos já ajustar aqui.
Vamos para a aba do sorteio. Na aba do sorteio, deixa eu abrir essa aba aqui. Deixa eu dar um F5 aqui para ver. Vamos ver. Atualizou? Atualizou correto. Atualizou correto. Estão preparados para o sorteio, galera? Sorteiozão brabo aí pra gente. Lembrando, tá? Tem que estar presente na live. Se não tiver presente na live, a gente refaz o sorteio em 3 minutos para dar oportunidade para outra pessoa. Beleza? Outra coisa. A gente não quer que ali esteja o nome da pessoa. A gente não quer que ali esteja o arroba da pessoa. A gente quer que o nick da pessoa, como a gente ensinou várias vezes aqui na live, estejam ali. A gente mostrou no início da live, era só voltar lá e assistir normalmente, tá bom? Então acho que é isso, né, meu amigo? Acho que é isso, meus brothers. É isso aí, eu não tava pedindo, só que tava olhando no relógio. Olha lá, tá vendo como que é gosto, ó? Ó lá, o Buds falou que ficou da hora a imagem da live. Ficou? Olha como é que é gosto. O Augusto não gostou. Já o Buds gostou. Eu achei engraçado. Aí, ó, é gosto aí, ó. E vamos começar aqui por onde? Vamos começar pelo primeiro, né? Que foi o kit de stream da Streamplify, né? Kit Streamplify. Galera, fica de olho ali no grupo que eu vou mandar pra vocês, tá? O nome da pessoa pra vocês ajudarem a procurar também, tá? Vamos ajustar aqui agora a live já pra vocês aí. Preparados, galera? Preparados pra mais uma live aí? Preparados pra mais um sorteio maravilhoso? Vamos aqui na aba Winner. Vamos deletar as entradas inválidas. Deletando as entradas inválidas. Ih, Augusto, por que você tá atrás de mim? Ficar igual, só que eu vou dar um draw Winner aqui. Olha lá ele lá. Deixa eu puxar isso aqui um pouquinho pra cá. Pra quem não acompanha as lives ainda, essa barra vermelha a gente coloca aqui, galera. Só porque quando sai o nome da pessoa ali, sai com e-mail e outras informações, e a gente não pode mostrar, né? E-mail da pessoa. A gente pode ser processado por mostrar o e-mail, então a gente prefere não mostrar, tá bom? Vamos dar um draw winner aqui. Uma pessoa. Saiu um possível ganhador. Opa! Um possível ganhador. Vamos clicar aqui agora. Vamos ver se ele cumpriu todos os passos, né? Vamos ver se ele cumpriu todos os passos. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Está aqui o nick dele, ó. Deixa eu printar pra galera. Vou mandar pra galera do estúdio ali. Galera do estúdio aí, fica de olho que eu vou mandar pra vocês me ajudarem a procurar. Espero que ele tenha colocado correto, né, galera? Mais uma vez, não é porque ele saiu aqui que ele ganhou, ele precisa estar presente na live. E ele precisa ter colocado corretamente, tá? Precisa ter colocado corretamente o nick dele na live. É isso aí. Deixa eu copiar aqui o nick dele. E vamos mostrar o nomezinho dele aqui, tá bom? Primeiramente, eu vou começar pelo nome aqui de cima, deixa eu ver. Roda, cotia, de noite, de que dia. Isso? Deixa eu dar um Ctrl F antes pra ver se eu encontro ele aqui no chat também. Por enquanto cotia. Ele não tá presente no live. Vamos lá. É aquele de cotia, Júlio. Ah, tá. Olha lá, olha lá, olha lá. Peraí, peraí. Deixa eu ver aqui. Olha lá. O nome é Kylie dos Santos, tá? De Cotia, São Paulo. Kylie dos Santos de Cotia, São Paulo. 3 minutos, hein? 3 minutos para aparecer a partir de agora, tá? Kylie dos Santos de Cotia, São Paulo. Lembrando. Hã? É Kaique. É. Kaique dos Santos de Cotia, São Paulo. Eu falei. Kylie. Kaique dos Santos de Cotia, São Paulo. Opa, tá? Achei. Eu acho. Achou? Deixa eu ver. Deixa eu copiar o nick dele aqui pra ver se eu encontro ele também. Pera aí. Achei. Vamos ver se eu encontro ele também. Achei. Caralho, ó. Ó, vou fixar na tela pra vocês verem aqui, galera. Ó. Vou fixar na tela pra vocês verem aqui, ó. Tá vendo ali, ó? Nome dele aqui, ó. Kylie dos Santos. Kaique dos Santos, né? Eu falei Kylie naquela hora, né? É Kaique dos Santos. De Cotia, São Paulo, como vocês podem ver ali. E o nick dele, ó, é de Bartik Gamer. E eu vou mostrar pra vocês que é mesmo agora, tá? Olha só. Olha ali o nick dele ali, ó. Olha lá. Qual o seu nick, né? Seu nickname no YouTube? De Bartik Gamer. Então tá aí na tela pra vocês, tá? Parabéns ao nosso amigo aí que ganhou. Bravo, bravo. Bravo. Saiu já o primeiro aqui, já de cara, já. O primeiro foi. Oi. Pode te interromper um minutinho? Pode, me interrompa à vontade. Por acaso você comentou pro pessoal que final de semana é de grátis? Não, eu não sabia. Todos os itens? Se eu não me engano, acima de R$150.
Acima de 150 reais? Frete, Sul e Sudeste. Ó, pelo que o Ronaldo me falou aqui, galera, importante, hein? Importante passar as informações aqui, ó. Ele falou que nesse final de semana é frete grátis para Sul e Sudeste para pedidos acima de 150 reais, tá? Não custa daquela verificada, né? É. Exato, coloca o item no carrinho, verifica lá, coloca o teu CEP que você já vai descobrir, tá? Então uma ajudinha no frete aí pra galera, frete grátis pra Sul e Sudeste. Cara, já ajuda demais. Você vai pegar um computador, o frete é mais alto, uma cadeira, o frete é mais alto, ou vai montar um setup completo e vários itens, já ajuda. Eu vi já gente fazendo pedido, às vezes, tipo, de monitor pra empresa. Por exemplo, o cara vai lá e pede 300 monitores pra empresa dele aqui na Pichau. Pô, frete pra 300 monitores, dá pesado. Você vai pagar alguns milhares de reais ali em frete. Você economizar no frete já ajudou bastante, né? Eu já desisti de comprar coisas que custavam 10 reais pelo frete ser 10 reais. Olha aí, ó. Que daí, tipo, eu tô comprando... Elas por elas, dá elas por elas, né, basicamente. Você vê, né? Pô, frete grátis aí pra Sul e Sudeste. Eu tá? Já cansei pra compras de acima de 150 também. Reais, tá? Eu já cansei de comprar dois itens do mesmo... Pra compensar o tipo o frete, porque daí, tipo, daí vem frete grátis. Ó, o Lucas falou que a partir do momento que acabar a live já tá valendo, tá? A partir do momento que acabar a live tá valendo já. Beleza? Vamos pro próximo sorteio? Agora que já saiu o nosso amigo aí. Show! Kaique, vamos pro próximo sorteio. Próximo sorteio é do queijo ninho. Próximo sorteio agora, o primeiro é do kit da Streamfly, né? Agora é a câmera... né, completa, né, com caixa de som, com microfone Ciclopes da Colger. Maravilhosa também, hein? Vamos dar F5 aqui. Nosso segundo item, vamos dar Winner. Vamos deletar as entradas inválidas. Quem será que vai levar para casa, hein? Quem será que vai levar para casa? Quem será? Vamos dar um Draw Winner. Quem será? Draw Winner. Vamos lá. Olá. Deixa eu ver. Vamos ver se ela cumpriu todos os passos. É uma mulher, aparentemente, aqui. Vamos ver se ela cumpriu todos os passos, né? Tem que ter cumprido todos os passos para poder concorrer. Vou ver. Aparentemente cumpriu, hein? Aparentemente cumpriu. Vou printar aqui para a galera, né? Pelo menos a parte de preenchimento ela fez, né? Vamos ver se ela cumpriu no sentido de tá aqui presente na live e tudo mais também, né? Vou copiar o nickname dela também agora, porque eu vou ver se eu encontro já no Ctrl F aqui. Então, ó, mulherada que tá na live aí, hein? Fica de olho, hein? Saiu uma mulher aqui no sorteio, hein? Vamos ver. Bom, pelo menos na minha busca inicial não apareceu. Vamos. Fechou, Ronaldo. Valeu. Vamos mostrar aqui o nomezinho dela pra ver se ela aparece. Vamos lá, ó. Vamos lá. O cara já veio comentar. Só mulher ganha sorteio. Como assim? É a primeira? Eu acho que é a primeira vez que uma menina ganha. Eu não lembro de outro, assim, de cabeça, né? Teve uma menina que ganhou uma placa de vídeo. Ah, olha, aí, ó. Algumas... Ó, vamos lá. Nome, Michele Cássia de Lima. Michele Cássia de Lima. Da onde que ela é? Pouso Alegre, Minas Gerais. Contando 3 minutos. 3 minutos a partir de agora. Michele Cássia de Lima, tá? De Pouso Alegre, Minas Gerais. Já estou procurando o teu nick aqui para ver se eu te encontro. Também. Se a galera puder evitar de comentar o nome dela, tentar procurar. Quanto mais vocês comentarem, mais você atrapalha a gente. Se ela não estiver aqui, ela vai perder. E daí a gente pode refazer o sorteio. Mas para que a gente possa eliminar ela ou entregar o prêmio para ela, a gente precisa tentar encontrar o nome dela aqui no chat. Achei ela. Deixa eu ver, Cássia. Ainda para mim não apareceu. Deixa eu dar uma atualizada aqui. Achei. Deixa eu ver se está certo. Está certinho. Vamos fixar aqui na tela para a galera. Olha lá, ó. Tá certinho o nickname dela. Eu vou mostrar agora pra vocês aí, ó. O nome dela, vamos lá. Michele Cássia de Lima, de Pouso Alegre, Minas Gerais. E o nick dela, como está na tela ali pra vocês, ó. Michele Cássia Somente. Vamos ver aqui, ó. Olha lá. Somente Michele Cássia. Tá correto, certinho, tá bom? Parabéns aí a Michele Cássia que está participando aqui da live, tá? Nickname dela, Michele Cássia. Nome dela, Michele Cássia de Lima. Pouso Alegre, Minas Gerais, tá bom? Parabéns aí pra galera aí que participou. Semana que vem tem mais promoções aqui na live, tem mais sorteios aqui na live também. É verdade. Mais brincadeiras e mais resenha. É verdade. Pra você que ficou até aqui, galera, só queria agradecer todo mundo que participou aí junto com a gente.
Queria agradecer por todos vocês. Pegamos aí 3.800 pessoas na live. Isso. Semana que vem tem live de novo, a partir das 15 horas no canal da Pichau, na sexta-feira. E tem montagem de PC Gamer muito top, que vai sair amanhã no canal. E se você gosta de montagem de PC top, sugiro que você assista o vídeo que vai sair amanhã no canal. Beleza? Um beijão pra vocês, uma boa final de sexta-feira aí. Bom final de semana pra todo mundo. E tchau, tchau.